13 minutos, nós passamos a transmitir direto do plenário da Assembleia Legislativa a reunião ordinária desta quarta-feira. Os trabalhos foram abertos pelo deputado Antônio Carlos Arantes. Neste momento, nós aguardamos a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Ainda dá tempo de escrever para hoje? Não, é só três. Agora não aparece ainda não, assim, só na hora que mudar a fase. Ata da 81ª reunião ordinária da 1ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 10 de setembro de 2019. Presidente e deputado Antônio Carlos Arantes. Deputado Fernando Pacheco, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Tadeu Martins Leite, primeiro secretário, lê a correspondência constante de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados o projeto de lei complementar número 19 de 2019. Os projetos de lei números 1086 a 1095 de 2019, os requerimentos números 2704 e 2718 a 2737 de 2019, os requerimentos ordinários números 320, 660, 663, 665, 666 e 668 de 2019, e comunicações da Comissão de Segurança Pública e do deputado Sávio Souza Cruz. Proferem discursos o deputado Zé Guilherme, a deputada Leninha e os deputados Carlos Pimenta, Virgílio Guimarães, Ulisses Gomes e Bruno Engler. Esgotado o prazo destinado a esta parte, passa-se a segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que o presidente profere decisões. 4. Reformando o despacho anterior e determinando que o projeto de lei número 314/2015 seja redistribuído às comissões de administração pública e de educação para parecer em razão da natureza da matéria, ficando mantidos a distribuição à comissão de justiça e os demais atos processuais praticados até o momento, tornando sem efeito a anexação do requerimento número 2608/2019 ao requerimento 2001/2019, em razão da natureza da matéria, ficando o requerimento 2608/2019 aprovado nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno. Reformando o despacho anterior e determinando que o projeto de lei número 1014/2019 seja distribuído também à Comissão de Defesa do Consumidor, em razão da natureza da matéria, ficando mantidos a distribuição às Comissões de Justiça, de Administração Pública e de Fiscalização Financeira, bem como os demais atos processuais praticados até o momento. Reformando o despacho anterior e determinando que o projeto de lei número 1015/2019 seja distribuído também à Comissão de Defesa do Consumidor, em razão da natureza da matéria, ficando mantidos a distribuição às comissões de Justiça, de Administração Pública e de Fiscalização Financeira, bem como os demais atos processuais praticados até o momento. Informa ao plenário que o parecer prévio do Tribunal de Contas e os documentos referentes ao processo de prestação de contas do Governador do Estado relativas ao exercício 2017 foram publicados no Diário do Legislativo de 6 de setembro e que o prazo de 10 dias para requerimento de informações ao Poder Executivo e ao Tribunal de Contas teve início no dia 9 de setembro. Informa que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 2704, 2718, 2719, 2723, 2725 a 2727 e 2729 a 2732 de 2019. Da ciência da comunicação hoje apresentada pela Comissão de Segurança Pública e defere, cada um por sua vez, os requerimentos ordinários 665, 668, 320, 662, 660, 661 e 663 de 2019. A seguir são submetidos à votação e aprovados, cada um por sua vez, os requerimentos números. ...339 de 2019, na forma do substitutivo número 1468 e 569 de 2019, este na forma do substitutivo número 1.
796/2019 com a emenda número 1826/934/2019, este com a emenda número 1254/2068/2019. Após questões de ordem suscitadas pelos deputados Virgílio Guimarães, Mauro Tramonte, Gustavo Valadares, Alencar da Silveira Júnior e Carlos Henrique, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 11, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado Carlos Henrique. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovado. Não havendo correspondência servida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, público que nos acompanha pela TV Assembleia, senhor presidente, eu não poderia deixar de repercutir aqui um áudio que circulou nos grupos de WhatsApp e cuja Rádio Itatiaia, a grande emissora aqui de Belo Horizonte, com repercussão no estado de Minas Gerais, referente à fala do Procurador de Justiça, Leonardo Azeredo dos Santos, durante uma reunião da Câmara de Procuradores do Ministério Público de Minas Gerais. E até me causa estranheza, senhor presidente, que nenhum outro colega deputado tenha tratado deste tema aqui na tribuna da Assembleia. Há tempos, deputado Cleitinho, eu venho acompanhando a tramitação de projetos de leis de iniciativa do Judiciário e do Ministério Público, tratando de uma série de auxílios como forma de engordar o contra-cheque e de aumentar os ganhos junto ao poder público. E a fala do ilustre procurador Leonardo Azeredo dos Santos é exatamente a prática feita pelo Judiciário e pelo Ministério Público aqui em Minas Gerais. Qual seja a forma de burlar o teto constitucional. Deputado Fernando Pacheco, deputado Cleitinho Azevedo, deputado Bartô, nenhuma dessas leis estaduais que foram aprovadas por esta casa e aqui por frouxidão do parlamento, para que a gente não trate o assunto de forma personificada, mas por frouxidão do parlamento, foram aprovadas e não poderiam ser aprovadas. Por quais motivos? É a questão da remuneração e de benefícios dos integrantes dessas carreiras. Elas não podem ser tratadas pelo Parlamento Estadual. Existe uma lei orgânica da Magistratura Nacional e do Ministério Público, em âmbito nacional. É lá em Brasília que deve ser tratada. E aqui hoje, nós recebemos aqui essa matéria do jornal Estado de Minas, na página 3, que diz o seguinte: a retranca da matéria. Levantamento feito pelo Estado de Minas, do portal Transparência, mostra que números contradizem Leonardo Azeredo dos Santos, que cobrou aumento no salário de 24 mil. 24 mil líquido, que é praticamente o salário bruto de um deputado estadual, que é de R$ 25.322. Há tempos eu venho alertando essa casa e votando de forma contrária a essas leis de iniciativas do Procurador-Geral de Justiça e do Presidente do Tribunal de Justiça, quando da aprovação de auxílios que engordam seus contra-cheques. Olha, o procurador recebe um salário bruto de R$ 35.462, 24 mil é líquido, já descontado imposto de renda e a Previdência. E há tempos eu venho denunciando. Olha, hoje todos eles podem vender 2 meses de férias-prêmios com 2/3, coisa que nenhum outro trabalhador pode, do serviço público ou da iniciativa privada. Isso aqui é fruto
daquilo que ele disse no áudio. Olha, doutor Sérgio Toné, o senhor que tem muita criatividade, arruma um jeito aí de criar um auxílio, um plantão, algum outro benefício, porque eu não estou aguentando viver apenas com 24 mil reais líquido. Eu vou ter que deixar de pagar um cartão de crédito de 20 mil para pagar o de 8 mil. Agora eu pergunto aos senhores e senhoras deputadas. Os senhores e senhoras deputadas, vocês já imaginaram os servidores da segurança pública que estão há 4 anos e meio sem sequer a reposição da perda inflacionária? Olha, este procurador, os demais membros do Ministério Público, do Tribunal de Contas e do Poder Judiciário, obtiveram em 1º de janeiro, por força do efeito cascata, quando do aumento do salário dos ministros do Supremo Tribunal Federal, que saíram do patamar de 33.700 para 39.300, o teto dos ministros, eles tiveram efeito cascata. 16.58 foi o que o procurador e os demais membros do Ministério Público e da magistratura em Minas Gerais e os conselheiros do Tribunal de Contas, porque têm as mesmas prerrogativas dos desembargadores, obtiveram 1º de janeiro de 2019. E a Assembleia? A Assembleia vai se quedar inerte? A Assembleia não vai dizer ao procurador que tem 4 anos e meio que os servidores não têm reposição de perda inflacionária, que tem 3 anos e 8 meses de parcelamento, que os servidores estão endividados, que os servidores cortaram até mesmo o consignado, porque o governo passado, o governo do PT, deu calote nos bancos também no consignado? Já imaginaram quantos Lexotan, quantos Rivotril os servidores estão tomando? Onde está esta casa? Onde está o poder legislativo para não levantar a voz em face de uma coisa absurda dita para toda a imprensa? Olha, senhores deputados, senhoras deputadas, ontem tomei a iniciativa juntamente com os colegas membros da Comissão de Administração Pública e aprovei o seguinte requerimento para que sejam oficiados os 513 deputados federais, os 81 senadores da República, o presidente da República e o ministro da Casa Civil para apressar a votação de um projeto de lei cujo deputado federal Rubens Bueno foi relator, que venha definir o teto remuneratório no país, porque tanto o Judiciário Estadual quanto o Ministério Público não podem e não poderiam e não podem aprovar esses benefícios por leis estaduais, porque a definição disso é através da lei da magistratura do Ministério Público, lei federal. Mas o subterfúgio, a forma de fazer uma curva, é dizer, está aprovado em lei. Qual lei? Lei estadual. Quem é que questiona a constitucionalidade? Ninguém. A mesa da Assembleia não questiona, o procurador não questiona, ninguém questiona. Ninguém. Então eu quero aqui dizer da minha indignação, e aqui, passo a palavra daqui a pouco, para dizer o seguinte, olha a matéria, será que todo mundo vai ficar calado nessa casa? Olha aqui, 2019, 562 mil reais, 2018, 885 mil, 2017, 854 mil, 2016, 761 mil, 2015, 764 mil, 2014, 344 mil. Ele recebeu, segundo o jornal Estado de Minas, o procurador de justiça Leonardo Azevedo dos Santos custou pelo menos 4 milhões ao contribuinte nos últimos 5 anos. Será que essa casa vai se apequenar? Será que nós, deputados, não vamos falar nada? O deputado estadual hoje recebe salário bruto 25.322 e recebe 17 mil líquido. Um promotor de justiça e um juiz substituto no probatório recebe 30 mil inicial. Um desembargador e um procurador hoje recebe mais que um deputado federal. E aí? Ficaremos todos calados? Quero conceder aqui uma parte ao nosso deputado Bartô. Mas de antemão, já aviso os colegas deputados e deputadas, aprovamos o requerimento. Estamos mandando o áudio publicado pela Rádio Itatiaia para os 513 deputados federais, os 81 senadores da República, para que eles tomem, e eu aqui vou falar até uma palavra mais forte, tomem vergonha na cara, deixem o medo de lado,
a frouxidão e venha legislar sobre o tema e botar freio e botar teto e que todos venham respeitar o teto. Todos devem ganhar bem. O Ministério Público tem que ganhar bem. O Judiciário tem que ganhar bem, mas tem que obedecer o teto. Não pode sair burlando com os auxílios que engordam o contra-cheque e aí nós deparamos com cifras milionárias e ainda tendo um procurador de justiça falar em miserê. Já imaginou, deputada Beatriz Cerqueira, como é que está o soldado, o investigador, como está o agente penitenciário, sócio-educativo, como está o professor e o professor diante de uma matéria dessa? É eles que estão tomando Rivotril. É eles que estão tomando Rivotril de tamanha indignação de ver o que o procurador fez numa reunião da Câmara de Procuradores do Ministério Público de Minas Gerais. Concedo uma parte ao nosso colega deputado Bartô. Deputado Sargento Rodrigues, parabéns pelo tema abordado. Acredito sim que essa casa deve se manifestar. Realmente, ontem eu estive em compromisso e passei rapidamente aqui no plenário, não deu para poder ficar até pela ordem onde que eu gosto de manifestar. Acredito que os demais colegas também deveriam se manifestar para que não seja uma fala só do Sargento Rodrigues ou só minha, e sim de todos, porque qualquer um que ouviu aquele áudio ficou estarrecido. Não foi apenas uma fala, não foi apenas uma fala colocada de mau jeito, não foi sim um áudio de uma fala muito longa. Questão, acho que me permita, Bartô. Fica à vontade. Foi um escárnio. Sim. Foi um escárnio. Foi um áudio muito longo, onde que ele fazia reiteradas vezes abordagens que, para mim, são absurdas. Falando que, infelizmente, ele não é humilde, então ele não consegue suportar a tamanha humilhação. Falando que não pode, que não consegue sustentar o filho. Falando essa questão do cartão de crédito, que gastava 20 mil, vai ter que agora passar a gastar 8 mil. Então, é simplesmente jogar na cara da população o privilégio que essas pessoas têm. E aí também vale a pena a gente entrar num debate e que aí realmente precisa de mais critério, mais cuidado, e não ficar jogando para a galera em si quanto que uma autoridade deve ganhar realmente. Porque muita gente fala assim, ah, um salário desse é pouco, é grande, é muito, é pequeno, não sei, mas tem que ver por trás também qual que é o trabalho executado e o tanto que exige da pessoa e a qualidade da pessoa para estar ali prestando aquele trabalho e sim ser remunerada pelo tanto que vale. Mas muito bem lembrado aqui e levantado esses números aí, 4 milhões para o senhor Leonardo Miserê, não é pouca coisa não. Então vamos ficar aí de olhos atentos e principalmente respeitar a população, porque falas como ele, me parece que foi até numa audiência, então não foi uma fala descuidada, fora do contexto não. Foi sim um discurso todo que deixa qualquer um assim, emputecido com quando vê aquilo. Não à toa tá ganhando tanta repercussão. Já recebi aqui inúmeras falas aqui dele, o quanto que ele ganhou, foto dele, meme dele. Enfim, gerou uma repercussão que agora sim eu fico com dó dele. Mas não com dó muito bonzinho não, mas com dó do que está sofrendo aí, porque tem mais que sofrer isso mesmo. Obrigado, Sargento Rodrigues. Agradeço a parte do deputado Bartô. Nós só esperamos, deputado Bartô, que a Assembleia não venha se apequenar. A Assembleia é poder. E poder é para discutir essas questões, não é para ficar com milindre, não. A Assembleia não tem que ficar milindrada, não. Os deputados e deputadas desta casa têm que se manifestar. Nós vamos propor audiência pública lá na Comissão de Administração Pública, deputado Cleitinho. Vamos assinar um requerimento conjunto? Vamos assinar um requerimento conjunto e vamos chamar a audiência pública para discutir o salário dos procuradores e promotores, para conhecer a fundo. Que penduricários são esses? Eu tenho aqui, deputado Cleitinho, uma proposta de emenda constitucional para abolir todos os penduricários, todos, com exceção da verba indenizatória, todos, o restante todos. Por quê? Porque aí sim nós vamos conhecer quanto ganha, por que que ganha e que tipo de remuneração é essa. Infelizmente, os senhores e as senhoras, talvez sejam mais novos no mandato, não sabem. A estratégia de mandar projeto de lei complementar para o Legislativo Estadual é para burlar. E eu falo isso no requerimento, é para burlar. Salário de deputado estadual não é tratado aqui na Assembleia. É definido em Brasília. Porque o nosso está vinculado ao salário dos deputados federais. Assim, por que um desembargador ganha 90,25 do que ganha o ministro do Supremo Tribunal Federal? Está vinculado, o efeito cascata. Então não tem que criar. Quando
o Ministério Público ou o Judiciário Mineiro manda projetos para a Assembleia, não pode ser tratado de auxílios e salários. Porque esse assunto tem que ser tratado por lei federal. Eu só espero que a Assembleia não venha se apequenar. Porque o que esse moço disse é muito grave. E ele disse numa Câmara de Procuradores, provocando o Procurador-Geral para ele dar um jeito, para ele usar a criatividade para aumentar o salário dele. Olha, não tem jeito, não tem jeitinho, porque salário de promotor, procurador, juiz, desembargador, deputados federais, estaduais, senadores, só pode ser tratado por lei. Por lei. E no caso nosso, deputados estaduais, promotores e procuradores, juízes e embargadores, só pode ser tratado por lei federal. Mas usar o subterfúgio dos auxílios disso ou daquilo, que é o que ele está propondo, merece sim um debate na Comissão de Administração Pública, de preferência, um requerimento assinado por dezenas de deputados. E eu vou, deputado Cleitinho, pedir a consultoria que elabore o requerimento para a gente fazer uma discussão, para conhecer de perto toda essa estrutura remuneratória, que está errada. Existe um teto, e o teto tem que ser obedecido. 24 mil líquidos, ainda falar em miserê? Imagine o pobre servidor da segurança pública, combatendo crime, dia e noite, 4 anos e meio, sem reposição de perda inflacionária, 3 anos e 8 meses de parcelamento. Eu só espero que o governador Romeu Zema, que já encerra, presidente, que terá uma reunião conosco dia 16, que ele lembre que miserê são os servidores da segurança pública que estão vivendo há 4 anos e meio nesse estado. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, a deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, boa tarde. Colegas parlamentares, boa tarde. Imprensa presente, quem nos acompanha das galerias aqui da nossa Assembleia Legislativa, aqueles que nos acompanham pela TV Assembleia. Dois assuntos me trouxeram aqui ao plenário, mas antes, escutando atentamente toda essa discussão sobre o salário de promotor de justiça, que de fato é um assinte, né, com o povo brasileiro que ganha o salário mínimo que ganha, e o povo que ganha um salário mínimo tem que escutar que a Previdência está quebrada é por causa dele, mas é um assinte mesmo, e a gente tem mesmo que rever algumas práticas do Ministério Público. Eu me lembrava, deputado Betão, daquele procurador da República que utilizou o cargo para pedir ingressos, foi para o Beach Park, lá em Ceará, né? O procurador da República que usa o cargo para conseguir dar palestras e ser remunerado, e levar a família, usa o espaço público, o cargo público, para concessões privadas. Acho que é o Delanhol, acho que essas coisas foram reveladas pelo Intercept. Então, de fato, a gente tem que conversar sobre práticas, sobre posicionamentos em relação ao Ministério Público, e, no caso, eu me refiro também a procuradores do Ministério Público Federal, porque também é uma afronta ao povo alguém se utilizar de um cargo público para dar palestras e receber remuneração. E reclamar, porque ele também reclamava, não reclamava? De que o salário dele era muito baixo, de que ele teria prejuízos, de que era necessária uma complementação, e por isso as palestras, e por isso toda uma dinâmica de um colega procurador indicar o outro e fazer um grande consórcio para palestras privadas, sendo servidores públicos que deveriam estar a serviço da República, do combate à corrupção, mas estavam ali se organizando para palestras com valores que, de fato, também demonstram uma afronta ao povo brasileiro. E as passagens para a família, e as passagens por parque aquático, e as diversas possibilidades de jantares e etc., articulados por influência pelo lugar que ocupava, que supostamente era para fazer uma investigação sobre corrupção.
Pelo menos essa foi a história oficial que disseram sobre a Lava Jato. E o Intercept agora está nos dizendo que não era bem assim. Mas, primeiro, eu gostaria de prestar contas sobre o trabalho desenvolvido ontem. Ontem nós pudemos realizar o encontro da educação, convocado pelo presidente da nossa casa, Agostinho Patrus. Na segunda-feira aconteceu a reunião com o tema da saúde, e acho que é uma estratégia muito interessante unificar o debate da saúde e da educação, porque vamos lembrar que o governador Zema, no primeiro semestre, teve um péssimo desempenho na execução do orçamento na saúde, que de 12% não chegou a investir 6%, que dos 25% não chegou a investir 18%, ficou em 17,45%. E ontem nós tivemos a reunião com as entidades representativas da educação, e a ideia trazida pelo nosso presidente é que nós nos juntemos, saúde e educação, para fazer essa discussão estratégica sobre financiamento. Porque se nós não fizermos, e concordo muito com o deputado Sargento Rodrigues, que nós não podemos nos apequenar nos debates que são de competência nossa, e a nossa competência é fazer a fiscalização do orçamento. Na semana passada, nós pudemos fazer uma discussão sobre Lei Candir, em audiência pública na Comissão de Educação, e nesta audiência, o DIEESE nos trouxe um dado preocupante. Numa série histórica dos últimos 16 anos, o primeiro semestre de 2019 teve a pior execução do orçamento na educação. A pior. Se no primeiro semestre foi a pior, com o fechamento de turmas no segundo semestre, com a dispensa de professores, confusão de turma, eu fico imaginando, professor Cleiton, o que nós teremos neste segundo semestre, considerando que nós estamos enfrentando dificuldades concretas que no primeiro semestre nós não havíamos enfrentado. E nos espantou porque, em outra audiência pública, o governo prestou contas em relação à escola integral. O senhor vai se recordar quando nós perguntamos quanto o governo havia investido na educação integral desde que o programa foi retomado. E o governo disse, presidente, R$ 600 mil. Eu não entendi direito, deputada Leninha, e eu perguntei de novo. E é esse o investimento, na magnitude do Estado de Minas Gerais, que o governo Zema fez em relação à educação integral depois da retomada do programa. R$ 600 mil. Então, com essa diminuição de investimentos, com a diminuição da educação integral, com a fusão de turmas, com o não pagamento do piso salarial, porque o governador vai reunir com a segurança pública no próximo período, queria lembrá-lo que, além dos trabalhadores da segurança pública, que são muito importantes, existem professoras no Estado. Seria muito importante se o governador Zema conseguisse dedicar algum momento da sua agenda em também escutar as professoras sobre as suas reivindicações. Então, no debate de ontem, a discussão estratégica é o orçamento, e por isso, então, nós trataremos de medidas e possibilidades e discussões aqui na casa que se relacionam à fiscalização em relação ao nosso orçamento. Presto contas também, presidente, que ontem as nossas instituições de ensino superior trouxeram a demanda da pesquisa e aí o desenvolvimento aqui na casa da tramitação da PEC 26, que o deputado Cristiano Silveira é o primeiro signatário, trará uma resposta importante, porque nós teremos condições de ter o dinheiro para a pesquisa sem o filtro que o governo do Estado hoje faz. Também discutimos a reestruturação do Conselho Estadual de Educação e já aprovamos hoje, na reunião ordinária da Comissão de Educação, os procedimentos para isso, assim como o fortalecimento da educação no campo e a importância das escolas família agrícola, também já aprovado hoje na Comissão de Educação. E faremos, logo após o Assembleia Fiscaliza, o processo de avaliação da execução das metas e diretrizes do Plano Estadual de Educação aqui no nosso Estado. Então, prestando contas, presidente, da discussão que nós tivemos ontem aqui na casa em relação à educação, com estes encaminhamentos, chamou também a atenção das pessoas o problema que nós temos vivenciado em relação ao número de alunos por sala de aula, que continua grave, e por isso foi tema, a superlotação das salas de aula foi tema do debate também com o presidente Agostinho Patrus na tarde dessa terça-feira. Então, primeiro, prestando contas aos colegas e à população que nos acompanha desse trabalho da Comissão de Educação, articulada aí pelo nosso presidente Agostinho Patrus, na reunião dessa terça-feira. Segundo assunto, presidente, que me trouxe à tribuna, é a CEMIG.
E me desculpem a franqueza, gente. É, o Zema está vendendo a CEMIG, né? Sem passar pela Assembleia. Nós começamos a acompanhar, no início do ano, uma discussão sobre localidades, que são como se fossem postos de atendimento da CEMIG. Comissão de Direitos Humanos fez esse debate ainda em fevereiro, da importância das localidades, porque elas estão próximas aos municípios e o atendimento é mais rápido. Não houve sequer a presença da representação da CEMIG na audiência pública que foi promovida aqui na casa, e a CEMIG fechou 43 localidades. Vamos traduzir para a vida concreta das pessoas? No interior, hoje, demora mais o atendimento da CEMIG do que demorava, porque 43 localidades foram fechadas. Isso quer dizer que, antes de vir para cá qualquer projeto, qualquer PEC sobre a CEMIG, o governo vai diminuindo a CEMIG, vai diminuindo a prestação de serviço e dando à população uma ideia de que a CEMIG não presta serviço, mas não presta porque ele está fechando o atendimento da CEMIG. Então, 43 localidades foram fechadas ainda no primeiro semestre. Qual é a nossa surpresa quando, de repente, nós nos deparamos com a agenda sobre a venda da Base São Gabriel? Base São Gabriel, que aqui em Belo Horizonte, eu estive em visita técnica à Base São Gabriel para conhecer o trabalho desenvolvido. A Base São Gabriel, ela está localizada numa região estratégica, planejada e pensada para atender hoje mais de 1 milhão de pessoas. De Belo Horizonte, Caeté, Jaboticatubas, Lagoa Santa, Ribeirão das Neves, Sabará, Santa Luzia, Santana do Riacho, São José da Lapa, Taquaraçu de Minas e Vespasiano. Esta base da CEMIG, ela tinha, porque o governo Zema a fechou na semana passada, plantão de eletricitários 24 horas. Ela, esta base, faz 75 mil atendimentos por mês, fora os atendimentos de emergência. É uma base que tem um custo de R$1 milhão, mas lucra R$2 bilhões para a CEMIG. Tem um custo de 1 milhão e tem um lucro de R$2 bilhões. Com o fechamento da base São Gabriel, que é o que a CEMIG está fazendo neste momento, os trabalhadores da base São Gabriel se deslocarão para o anel rodoviário, e aí todo o vetor norte, todos esses 10 municípios que eu acabei de citar, que antes tinham um prazo de atendimento menor, demorarão muito mais para serem atendidos. E eu não sei, deputado Ulisses, se sequer serão atendidos, porque o deslocamento da base do anel rodoviário até todas essas cidades é infinitamente superior ao que hoje é o deslocamento, porque a base São Gabriel foi construída num local estratégico. Quem está prejudicado com o fechamento da base São Gabriel? A população. 1 milhão de pessoas. E a rapidez com que a CEMIG fez foi algo espantoso. Na quarta-feira, deputado professor Cleiton, ela avisou que na sexta a base seria fechada. E que, na segunda, os trabalhadores deveriam ser realocados na base do anel rodoviário. Sem conversar com os municípios, sem conversar com a Assembleia Legislativa, sem sequer dar tempo de reorganização aos seus próprios trabalhadores. Eu me pergunto quem lucra com a venda daquele território da base São Gabriel. Alguém está lucrando. Porque o que, explica a CEMIG fechar uma base que lucra R$2 bilhões por ano, tem um custo de 1 milhão por ano, que atende mais de 1 milhão de pessoas, e que o atendimento vai piorar, vai ficar mais difícil, vai ficar com maior tempo. A CEMIG justifica o atendimento por empreiteiras. A empreiteira é um instrumento particular. A responsabilidade, quando é da CEMIG, quando é do Estado, a responsabilidade, que quando é do Estado, será feito o atendimento. Imagina a empreiteira quebrando, deputado, no período de chuva. Aquele atendimento programado que era para a empreiteira não será feito porque a empreiteira não existe mais e a base não vai existir porque ela foi fechada pelo governador do Estado. Uma parte, deputado Ulisses Gomes. Deputada, eu quero parabenizar a Vossa Excelência, a companheira Bia, por essa apresentação do resultado de ontem da Comissão de Educação junto à liderança do presidente da Assembleia, no movimento que ele propõe articulado entre educação e saúde para a gente enfrentar esse arroxo, essa ação de total desinvestimento, né, na área da saúde e educação que nós estamos tendo em Minas Gerais. Mas quero, na parte aqui, rapidamente, registrar a importância também dessa sua fala com relação à CEMIG. Estava até aqui ouvindo
o vídeo da fala do governador Romeu Zema na última quinta-feira, lá em Santa Rita do Sapucaí, que é desastroso. É inacreditável um empresário bem sucedido, que, né, do varejo, que sabe vender. Eu queria ver ele vender produtos da loja dele, descaracterizando, desmerecendo, desqualificando a sua loja e seus produtos, da mesma forma que ele está fazendo com a CEMIG. Porque na lógica que ele se propõe, né, de uma alternativa para Minas Gerais, que é vender o patrimônio de Minas Gerais, e principalmente uma empresa tão estratégica que é a CEMIG, lucrativa que é a CEMIG, eficiente que é a CEMIG, da forma como ele quer vender, é no mínimo irracional. Porque ele está destruindo a imagem de uma companhia que tem história, que tem qualidade, que tem problemas também, e nós temos que discuti-los aqui, mas não da forma como ele está fazendo. Porque antes de vender a CEMIG, ele estava dizendo para todos, e disse ali em Santa Rita, na frente de vários empresários, que a CEMIG não dá conta de nada, que a CEMIG não presta, criticando algo que ele é o gestor, indireto. Mas ele é o governador do estado, tem um presidente da CEMIG nomeado por ele, então diretamente ele tem que dizer o que a CEMIG tem que fazer para melhorar, não denegrir a imagem para tentar destruir a CEMIG antes de vendê-la. Não estou concordando, muito pelo contrário, sou contra a venda da CEMIG, mas na lógica que ele se propõe, ele tinha que exaltar a CEMIG para dizer o quanto ela é boa, para o mercado entender o quanto ela é boa. E aí eu quero aqui registrar, deputado, que nós temos um exemplo no estado de Goiás, onde foi privatizada a Companhia Energética de Goiás. A empresa que ganhou e hoje toca o serviço de energia é a Enel, uma empresa italiana que manifestou interesse em comprar a CEMIG aqui em Minas Gerais. Nós acabamos de aprovar na Comissão de Minas e Energia uma visita ao estado de Goiás, na Assembleia Legislativa de Goiás, que instituiu uma CPI de energia elétrica, e convido Vossa Excelência e demais deputados a acompanhar a Comissão de Minas e Energia. Conversamos ontem com o relator da CPI, que está exatamente averiguando isso, que os serviços estão decadentes. O governador do estado de Goiás, que é do Democratas, os deputados do estado de Goiás estão contra essa privatização, que acabou com o serviço. Então, o que o governador Zema está fazendo vai na contramão de tudo que está acontecendo, seja na lógica da venda, que é a proposta dele, seja na lógica do serviço, que está enxugando, está prejudicando o cidadão que não está tendo serviço, e a situação que ele propõe de melhoria é pior ainda, e o resultado que nós temos de exemplo é de decadência total no estado de Goiás. Então nós aprovamos isso na Comissão de Minas e Energia e iremos visitar provavelmente na próxima semana a CPI no estado de Goiás para compreender o que fizeram em Goiás para que a gente não cometa os mesmos erros aqui em Minas Gerais. É isso, deputado. Somos contra a privatização da CEMIG e somos contra o fechamento da base São Gabriel. Se privatização fosse boa, a Vale não estava aí respondendo por 272 assassinatos. Obrigada, presidente. A palavra, deputado Gustavo Valadares. Presidente, nobre amigo, colega, companheiro de partido, deputado Antônio Carlos Arantes, deputadas, deputados, já há algum tempo ausente dessa tribuna, já até com saudades estava de retornar à tribuna, eu faço hoje porque ontem meu nome foi citado. Eu ouvi, aqui no plenário eu não cheguei a ouvir, mas foi citado em uma coluna do colunista Carlos Hindenberg, na Itatiaia, na rádio Itatiaia, quando tratou da possibilidade que está sendo trabalhada pelo governo estadual, em especial pelo governador Zema, de pagamento de uma transação com a Codemig para colocar em dia o salário dos funcionários, né, colocar em dia o salário dos funcionários públicos e pagar o 13º salário ainda durante o exercício deste ano de 2019. Dizia o colunista Carlos Hindenberg, me parece que fez coro às palavras do colunista, meu nobre amigo, esse deputado batalhador e atuante deputado Ulisses Gomes,
que o que o governador Zema está propondo não é nada mais do que aquilo que o ex-governador Fernando Pimentel, à época, havia se proposto a fazer. E que, por uma ação deste deputado que está aqui agora na tribuna, que foi ao Tribunal de Contas e ao Tribunal de Justiça argumentando da ilegalidade daquele ato, que não havia se tornado realidade a transação do ex-governador Fernando Pimentel, o que, como consequência, não tinha colocado em dia o salário por conta daquilo, não tinha colocado em dia o salário dos funcionários públicos. Eu tentarei ser didático, para que todos possam entender as diferenças. São muitas, deputado Ulisses Gomes, meu amigo deputado Ulisses Gomes, são mais de uma dezena de diferenças. Mas eu gostaria de começar relembrando que o ex-governador Fernando Pimentel, esse que, para mim, de forma muito clara e franca, foi o pior governador que esse estado já viu, o pior, de longe, ele começou a atrasar o salário dos funcionários ao final, início do segundo ano de sua gestão. E para resolver este problema, deputada Beatriz Cerqueira, minha amiga, colega, ele se propôs a fazer várias ações. Ele se propôs a recolher, como o fez, os depósitos judiciais. Foram mais de 5 bilhões que ele colocou no bolso de empréstimo, de discussões, de dinheiro entre particulares que estava depositado no Banco do Brasil, aguardando a definição da justiça, para que se colocasse em dia o salário dos funcionários. 5 bi não resolveu o problema do salário dos funcionários, muito menos do 13º. Depois ele veio com os fundos imobiliários. Quem se lembra dessa discussão aqui na Assembleia? Tivemos as discussões acaloradas com relação aos fundos imobiliários. O Estado iria vender os seus imóveis. Ativos, aqueles que estão sendo utilizados, seriam alugados. Os inativos seriam vendidos. Com esse dinheiro arrecadado, o Estado colocaria em dia o salário dos servidores. Nada saiu do papel. Aprovaram aqui, mas nada saiu do papel e o salário continuou atrasado. Depois disso, vieram com aumento de impostos. O governador Pimentel, por duas vezes, trouxe projetos de lei a esta casa aumentando impostos. Me lembro de um que me marcou muito, aumento do ICMS da energia de estabelecimentos comerciais. Subiu de 18% para 25%. Com o argumento, deputado Cleitinho, de que pagaria em dia, então, o salário dos servidores públicos estaduais e pagaria o 13º no ano certo, durante o exercício. Aumentou por duas vezes os impostos, em especial de estabelecimentos comerciais com energia elétrica, e não resolveu o problema. Depois veio com a securitização. Nós, em período de campanha, deputado Ulisses, deputado Cristiano se lembram disso, eram deputados à época, deputado Elismar Prado também, viemos correndo aqui em agosto do ano da eleição para poder votar a securitização, porque resolveria, deputado Cleitinho, não só o problema dos servidores, mas naquela época tinha um outro argumento, de colocaria em dia a dívida para com os municípios, que era gigantesca, já passava de 7 bi, não resolveu o problema. E aí vieram com duas outras soluções, essas duas ligadas à Codemig, e aí eu já vou entrar na diferença das operações. Senhor governador Fernando Pimentel, no primeiro momento, quis vender 49% das ações que detém o Estado da Codemig. Em audiência pública, nesta casa, o seu secretário de Fazenda, Zé Afonso Bicalho, e o presidente à época da Codemig disseram que a expectativa era de arrecadar com isso 4 bilhões de reais. 4 bilhões de reais. Se lembrem desse número. Para vender 49% das ações do Estado. Para uma mina que tem 400 anos ainda de vida útil e que traz ao Estado uma arrecadação sem que o Estado saia do lugar, sem que tenha que sair da cadeira, de 800 milhões por ano. Façam essa conta aí, conta de, não me desfazendo dos padeiros, mas que a gente costuma chamar de conta de padeiro, façam a conta aí, vejam o prejuízo que traria ao Estado esta operação. Fui contra, trabalhei contra, bati dessa tribuna, de todos os lugares. Aí eles não conseguiram convencer. E outra, deputado Cleitinho, nesta época criaram uma subsidiária da Codemig, a Codenge. A Codemig ficaria com a parte ruim da empresa. Os voos que davam prejuízo,
administração, se não me engano, da rodoviária de Belo Horizonte e outras coisas, outras tantas coisas. E a parte boa na Codenge é que seria vendida por esse valor mínimo de 4 bi. Aí vieram com a nova operação. Aí agora, deputado Ulisses Gomes, é que eu tentarei ser mais didático para que todos possam entender, até porque isso será importante para todos nós compreendermos. Quis o senhor governador usar a Codemig para adquirir um empréstimo. Quem foi ao mercado buscar um empréstimo foi a empresa Codemig, porque o Estado no governo dele não tinha crédito, porque ele não pagava ninguém. Então a Codemig iria ao mercado buscar um empréstimo. Para ela conseguir o dinheiro, ela se ofereceu pagar esse empréstimo com juros muito maiores do que o praticado no mercado. Já aí traria, lesaria em muito o patrimônio público. Além disso, ele queria que esse dinheiro que a Codemig iria receber fosse repassado à MGI, para que a MGI repassasse ao Estado. Uma triangulação financeira ilegal, chamada pedalada fiscal. Mais ou menos o que a ex-presidente Dilma fez e que trouxe a ela a cassação, o impeachment do seu mandato. Essa era a operação de Fernando Pimentel. Era isso. Era uma operação mascarada que nos chamou a atenção. Eu, sozinho, entrei com uma representação no Tribunal de Contas e com uma ação no Tribunal de Justiça. E graças a Deus, aquela ação surtiu efeito e nós conseguimos segurar esta operação do ex-governador Fernando Pimentel. Agora, quero o governador Zema colocar em dia o salário dos servidores e o 13º salário. Tenho certeza que todos que aqui estão trabalham a favor, não trabalhariam contra e não trabalharão contra. Quais as diferenças, então, da operação de agora para outra? Vamos lá. Primeiro, não é um empréstimo. O vice-governador até acho que usou esse termo na entrevista de segunda-feira. Mas não é um empréstimo. É o Estado querendo vender um produto que ele já comercializa, que é o nióbio. O que o Estado quer fazer e vai fazer? Vai chegar e falar assim: Cleitinho, eu tenho nióbio. Você quer me comprar uma quantidade de nióbio aqui? É meu esse nióbio. Você vai comprar. Só que você vai pagar antecipado. Eu vou te entregar ele daqui a 6 meses, 1 ano, mas eu quero receber agora. Óbvio que para o Cleitinho aceitar comprar esse nióbio que só vai ser entregue no ano que vem, ele tem que pagar um preço um pouco menor do que o de valor de mercado. Mas ele vai antecipar o pagamento, que é o que o Estado está precisando agora, para colocar em dia salário de servidores, inclusive o 13º. Essa é a operação. Nada mais do que isso. É muito diferente, mas muito diferente, do que o pior governador que esse Estado já viu quis fazer. Mas é muito diferente. Então é isso, o Estado está querendo fazer uma venda de algo que ele tem, que é o nióbio, para receber antecipado, e para isso, obviamente, terá que dar um deságio no preço, mas num valor, o deságio muito menor do que seria os juros da operação de crédito mascarada do ex-governador Fernando Pimentel, que traria, sim, prejuízo ao Estado. Num valor, numa diferença muito grande entre um e outro, para poder receber antecipado e colocar em dia o salário dos servidores. É isso. Nada mais do que isso. Então, a diferença é gritante entre as duas operações. E a operação do ex-governador, construída e com muita criatividade por ele e por seus ex-secretários, à época, os dois braços direitos é Afonso Bicalho e o do planejamento é o Vécio Magalhães. Aquela operação precisava passar pela Assembleia. E, à época, ele não tinha uma boa situação política na casa. Porque ele tinha criado problema, inclusive, com o ex-presidente dessa casa, presidente à época, deputado Adalclever Lopes.
ele não tinha segurança de que esse projeto passaria na casa, autorização para que se fizesse essa operação. Por várias razões, dentre elas esta também, o Tribunal de Contas falou, não, o senhor não pode, o senhor não vai fazer. Atacaram o conselheiro doutor Viana, quiseram levar para o lado político, porque ele havia sido deputado e colega meu de partido antes de ser escolhido por nós deputados para se tornar conselheiro, e foram vários os ataques, mas ele se manteve firme, cumprindo seu papel como conselheiro do Tribunal de Contas e não deixou que aquela operação fosse feita. A de agora não passará pela Assembleia, porque não há razão para que se passe na Assembleia. É o Estado comercializando um produto que tem e pedindo que se pague com antecedência. Por esta razão, cobrará, terá que dar um deságio no valor do preço do nióbio. Nada mais do que isso. Então eu subi hoje à tribuna, presidente, já encerrando, para trazer estas explicações ao jornalista, amigo, a quem eu respeito, jornalista Carlos Hindenberg. Eu pessoalmente vou telefoná-lo, ainda no dia de hoje, para lhe dar esta mesma explicação, para que não fique parecendo que eu estou agindo com dois pesos e duas medidas. E ao meu nobre amigo, colega, deputado atuante, Ulisses Gomes, eu espero que tenha explicado as diferenças. Como eu ainda tenho 1 minuto e 55 segundos, eu estava aqui atentamente ouvindo a deputada Beatriz Cerqueira, ouvi também o deputado Sargento Rodrigues, e aproveitando esse pouco tempo que ainda tenho para dizer a Vossa Excelência e ao deputado Sargento Rodrigues, que não está aqui neste recinto agora. Algo que eu já falei durante o Assembleia Fiscaliza do primeiro quadrimestre. O nosso Estado não começou em 1º de janeiro de 2019. Os nossos problemas atuais não foram contraídos, feitos, construídos ou desconstruídos pela gestão que assumiu dia 1º de janeiro de 2019. E trarei pontos rápidos aqui, porque eu só tenho mais um minuto. O senhor ex-governador, o pior governador que esse Estado já viu, Fernando Pimentel, deixou o governo devendo às prefeituras, os municípios do nosso Estado, mais de 9 bilhões. O atual governador está pagando em dia aquilo que não é um favor, é uma obrigação. Os repassos constitucionais estão sendo feitos religiosamente em dia. O piso salarial da educação, algo que sensibiliza todos nós aqui, por se tratar de uma categoria tão especial. E, por conta desta razão, nós já tivemos inúmeros embates, né, deputada Beatriz, no passado, Vossa Excelência como sindicalista ainda, enfim. O piso nacional da educação não vem sendo pago há muito tempo. Há muito tempo. Desde o governo petista, que aquela época ainda não tinha, porque depois passou a ter, terminando, concluindo, a restrição da lei de responsabilidade fiscal, porque havíamos atingido o limite prudencial da questão de pessoal. Antes mesmo de atingirmos o limite, o governo do PT já não pagava o piso salário, o piso nacional do magistério. E as críticas, terminando, presidente, e as críticas que agora são feitas, parecem que tudo isso é novidade criada por esta gestão, que mesmo ainda sem muito tempo, já conseguiu deixar o Estado numa situação melhor, o que não quer dizer que seria aceitável ou a desejável, mas muito melhor do que aquela em que deixou o governo em 31 de dezembro passado, o pior governador que esse Estado já viu, e que eu espero que não mais volte à gestão do nosso Estado. Não desejo absolutamente nada de pessoal contra ele, senhor Fernando Pimentel. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Gustavo Aladares. Com a palavra, deputado Cleitinho Azevedo.
Boa tarde a todos e a todas, boa tarde aos servidores dessa casa. Gustavo não falou esse ano, mas quando ele falou tudo, né Gustavo? Parabéns pela fala aí. Eu sou iniciante aqui e venho aprendendo muito com Vossa Excelência aí também, tá bom? E oi, Cristiano. Tá. Eu sempre, graças a Deus, meu pai me ensinou a ouvir, eu sempre escuto os dois lados também, tá? E quero até te dar parabéns pelo que você fez para a escola lá de Divinópolis, eu não tive ainda a oportunidade de falar, quero que te agradecer, que o pessoal da escola está satisfeito, eu acho que o bonito é isso, né? Se você faz lá para a minha cidade, lá, eu tenho obrigação e dever de divulgar aqui, fico muito feliz, porque quem ganha é a minha cidade, quem não vai ganhar não é eu. Então, quando sempre você puder olhar por lá, sabe que todo mundo te admira e gosta de Vossa Excelência, esteja sempre olhando por lá. É, uma situação também que eu estava até conversando com o Léo Portela, né? Eu quero dar um recado aqui para alguns deputados, que até eu não sei quem que é. Eu jamais vou sair da minha casa com o intuito de prejudicar alguém. Meu pai me ensinou que quando eu sair de casa, com o intuito de ajudar alguém, não é para prejudicar, não. Então o Léo me falou algumas coisas aqui, eu vou deixar o recado para não mexer com a minha família. Vocês não brinquem com a minha família, que vocês não sabem quem que eu sou, não, de verdade, não. Sabe, eu ainda estou um gatinho aqui, a hora que eu virar um leão, vocês vão pegar rabo comigo aqui. Sabe, eu estou aqui, quando eu questiono alguma coisa aqui, eu não questiono algum político, não, eu questiono é o sistema. Até já me dou muito bem com vários políticos aqui, sabe, que a gente não pode generalizar e achar que todo político é ladrão, que todo político é bandido, não. Aqui tem político sério aqui, sabe, político que quer fazer diferença. Então, assim, eu venho aprendendo muito com vários políticos aqui, sabe, aprendendo coisa boa. Quando eu me junto com algum político aqui, é para fazer coisa boa, eu jamais vou me juntar para fazer coisa errada. Então, não envolva a minha família e não brinca com a minha família. Eu não saio da minha casa com o intuito de virar vereador ou virar deputado para prejudicar alguém, sabe? Eu jamais vou fazer isso. Então, se quiser me prejudicar, não faça pelas costas, faça pela frente. Usa a tribuna, usa a palavra e vem me questionar e vem falar comigo, sabe? Não perca tempo com conversinha fiada, não. Não brinquem comigo. Não brinca, que eu respeito cada um aqui. Quando eu subo aqui, eu faço algum tipo de ação, é para falar do sistema. Não é para algum tipo de político qualquer, não. É para falar da política e do sistema, né? E para falar do sistema e da política, né? Com todo respeito, até a meritocracia dele, né? Mas não pode uma situação dessa, né? Do procurador do Ministério Público fazer uma situação dessa. Eu até acredito que não estou aqui desmerecendo o trabalho dele, não, que até porque ele foi concursado, né? Foi meritocracia dele. Mas eu vim falar uma situação que ele falou do salário, não dá para viver, a gente tem que falar com ele que tem muita gente que vive com salário mínimo. A questão da reforma da Previdência que falou que quebrou o país, foi o trabalhador, quem quebrou a reforma foi situações como essa. Né? Então aqui, eu peguei uma parte do trecho que ele fala, eu queria colocar para vocês e deixar bem claro. Quando você vai para algum concurso público, você não é convocado, não. Você não é obrigado aí, não. Você vai porque você quer. Se você não está satisfeito com o salário que você tem, vai para a iniciativa privada. Vai ganhar 100 mil, 50 mil, 80 mil, 1 milhão. Agora, se você não está satisfeito, é igual eu aqui. Se eu não estiver satisfeito com o trabalho que eu estou fazendo, com que eu estou sendo bem remunerado, e muito bem remunerado, e outra coisa, viu, gente? Recebendo em dia. Recebendo em dia. E por isso que eu sou a favor de haver algumas situações do regime de recuperação fiscal. Por quê? Para congelar orçamento. Precisa congelar orçamento. A gente está falando do Estado quebrado. Não tem jeito de continuar do jeito que está, não. O Estado está quebrado. Alguma coisa tem que ser tomada. Não tem como você estar lá na sua casa. Essa aula que eu sou muito populista. Eu não vou ser técnico, não. Se ser populista é falar a verdade, eu sou populista. Você está na sua casa, né? Você tem uma renda de 10 mil reais. Final de semana você vai lá e come churrasco. Sua renda caiu. Sua renda caiu para 3 mil. Não tem como você continuar comendo churrasco todo final de semana, não. Alguma coisa você vai ter que fazer. É igual aqui em Minas Gerais. Alguma medida tem que ser tomada, gente. E que medidas que vêm a ser tomadas para quem quebrou o Estado. Tem que vir nos poderes. Judiciário, executivo, legislativo. Tem que sair daqui, não pode sair do povo mais, não. Aí vem falar umas negras dessas, gente, com todo respeito, né? Com todo respeito, Vossa Excelência. Mas vamos escutar. Nenhuma perspectiva, nenhum sonho da administração de incrementar qualquer tipo de vantagem que aumente a nossa remuneração, o plantão ou alguma, qualquer coisa que aumente a remuneração, visto que todos nós aqui tem gente aqui de beirando 30 anos de carreira que já vai perder todo tipo de atrasado. E vamos passar no ano que vem a receber o salário verdadeiro nosso, né? Que todo mundo já verificou que é um salário relativamente baixo. Sobretudo para quem tem mulher e filho, né? É verdade. Porque quando a gente não tem mulher e filho, a gente pode. O dinheiro sobra, né? Quanto mais filho, então, Vossa Excelência tem dois filhos, tem que pagar pensão, tem colega aqui que tem três filhos, tem que pagar pensão à ex-mulher. Tem uma opção de coisa.
Aí como é que o cara vai viver com 24 mil reais? O que é que de fato nós vamos fazer para melhorar a nossa remuneração? Ou nós vamos ficar quietos? Eu não sei se eu vou receber a mais. Gente, como é que vai fazer para viver com 24 mil reais, né? Como é que um professor que ganha 1.500 reais, 1.800, 2.000 reais consegue viver? Primeiro, se você quiser fazer filho, você não é obrigado a fazer filho, não. Encapa o negócio lá que você não vai fazer filho, não. Isso é desculpa esfarrapada. Você está entendendo? Né? Agora eu vim falar que 24 mil não dá para viver. Eu vou te convidar para você vir trabalhar lá no varejão do meu pai, né? Que a gente trabalha lá, vende verdura, vende batata. Lá é um salário mínimo, no máximo dois salários. Você vê, e o pessoal consegue viver, vocês estão entendendo? O problema que aconteceu durante todo o nosso país aqui é se dar poder demais. Se deu muito poder, não precisava de dar tanto poder assim não. E o mais bonito do poder, é que você usa o poder, que você tem o poder, é você servir, é você usar para servir a população. Então, você é um servidor, você está aqui para servir. E como eu falei, se você, Vossa Excelência, não está satisfeito com 24 mil reais, você não foi convocado, você não foi obrigado. Foi só um concurso que você fez, meritocracia sua, parabéns. Mas se 24 mil não serve, vai para a iniciativa privada. Pode ir para a iniciativa privada, não tem problema nenhum. Agora, que o Estado, o país, precisa passar por uma reforma urgente, precisa. E é nos três poderes. É daqui que tem que sair a reforma mesmo, gente. Sabe, não pode o Estado estar quebrado e continuar do jeito que está. Alguma medida tem que ser tomada. O que não pode é fazer congelamento de salário de professor, congelamento de salário de servidor. Aí que não pode, porque a culpa não foi deles, não. Será que R$ 1.800 que quebrou a reforma da Previdência? Ou foi salário de 24, 34, 80, 100 mil, 150 mil que quebrou essa tal de reforma da Previdência? Sabe, vão ser mais justos. Um governo justo, o povo se alegra. É isso que precisa. O que precisa os governantes urgentemente ter é justiça, ser justo. Sabe, precisa urgentemente esse Estado aqui passar por uma reforma. Tem que fazer, o que não pode é continuar do jeito que está. Se esse regime de recuperação fiscal vir para casa aqui para congelar salário, eu sou até a favor de diminuir. Se quiser diminuir, não tem problema. E antes de falar que eu sou demagogo, que eu sou hipócrita, não estou nem aí, gente. Eu tenho serviço, trabalho no varejão, vendo verdura com muito orgulho, desde pequeno. Meu pai está lá agora no SEASA. Se precisar de voltar para o SEASA, eu volto de cabeça erguida. Isso aqui para mim é passagem. Eu estou, eu não sou. Né? Então, fica o recado aí para esse servidor, essa Vossa Excelência maravilhosa aí. Se 24 mil não serve para Vossa Excelência, então pede para sair, né, e vai para a iniciativa privada. Outra coisa que eu queria falar aqui, que até na minha campanha. Então, gente, só para mostrar para os deputados que eu não estou aqui perseguindo a Assembleia, perseguindo deputado, não. Eu estou aqui para criticar e reivindicar e questionar o sistema. E o sistema é covarde, eu vou continuar. Como o sistema é covarde, e eu falei até na minha campanha que eu ia fazer da política com o Big Brother, eu queria chamar aqui a população brasileira de Minas Gerais, do Brasil, porque está querendo aumentar imposto, viu, gente? Está querendo aumentar imposto. No governo passado, o Pimentel pegou e aumentou esse ICMS para 27%. Aí parece que agora o automático, natural, vai cair para 25% agora o ano que vem. Quer dizer, se diminuir para 25%, vai diminuir os impostos. Só que chegou um projeto nessa casa aqui para a gente votar aqui de iniciativa do governador, e aí que eu quero chamar a atenção, porque foi um governador que eu apoiei, e eu não tenho política de estimação, eu não sou cegueira, eu estou aqui para cobrar. Porque o Partido Novo fala o seguinte, o liberalismo, se reduzir imposto é excelente, é maravilhoso, vai aumentar imposto? Vai aumentar mais imposto? Quer dizer que no liberalismo, então, quem paga a conta final não é o consumidor? Então, para falar que eu não vou ser muito técnico, vou ser mais populista, né? Eu vou ser populista. Gente, o que acontece é o seguinte, está 27, né? Se esse projeto passar, vai continuar os 27. Em janeiro agora desse ano, poderia cair para 25. Então, se continuar 27, vai aumentar. Porque, ó, você que gosta de beber uma cerveja, final de semana, sua cerveja vai aumentar. Quem gosta de pitar um cigarrinho, sua cigarra vai aumentar, seu cigarro vai aumentar. Refrigerantes, bebidas, vai aumentar. Perfumes, água de colônia, cosmético. Aí que mora a moral da história é o seguinte. Supermercado, a hora que você for fazer sua compra vai aumentar. Cadê o liberalismo? Que fala que é o seguinte. Se você fica dando obrigação demais para o privado, quem paga a conta no final é o povo. Então, se continuar com o aumento do imposto maior, quem vai pagar a conta é o povo, gente. Não pode não, hein? Então, eu vim aqui para gritar. Se não tinha um deputado antes para poder gritar, eu quero pedir todos os deputados aqui que representam o povo, que fiquem do lado do povo, que seja populista e não deixe aumentar imposto. Lá no Congresso também, o senhor Paulo Guedes está querendo voltar de novo para o CPMF, né? Então, o CPMF, para vocês entenderem, gente, você vai ali no banco, você precisa tirar um dinheiro que você está apertado, eles vão te roubar dinheiro.
Então não pode mais aumentar imposto. Não passou a reforma da Previdência porque o país estava quebrado. Por que a população tem que pagar a conta? Quem tem que pagar a conta é o político. Quem quebrou o país não foi a população. Quem quebrou o país foi o povo, foi o político, não foi o povo. Então, lá no Congresso também, a gente precisa ficar sabendo, e eu espero que os deputados federais mineiros, da nossa bancada maravilhosa, não deixem essa situação chegar lá. CPMF vai voltar, não deixem voltar, não vamos mais aumentar imposto, não tem mais que aumentar imposto, não. Sabe, isso é, ó, meu pai tem um varejão, e quando ele fez promoção de domingo, o dia melhor que vende é o dia que ele faz promoção, é o dia que ele reduz os preços. Então, tem certeza que a hora que a gente reduzir os impostos de Minas Gerais do Brasil, a gente vai ter mais empresário e a gente vai gerar mais emprego. Vão parar de tratar empresário como se empresário fosse bandido. Empresário é gerador de emprego. Meu pai tem 40 anos de trabalho, ele é empresário, está lá no Ceasa trabalhando, quer dizer, ele também é trabalhador. Vão parar de tratar, quem vai gerar emprego nesse país aqui não é político não, quem vai gerar emprego é o empresário. É por isso que a gente tem que valorizar o empresário. A gente valorizando o empresário, a gente valoriza o trabalhador. A balança tem que ser igual, o empresário não é bandido e muito menos o trabalhador é escravo. Então vão reduzir o imposto. Eu vou ficar aqui nessa casa aqui igual um carrapato para que não passe esse projeto. Se na legislatura passada passou, eu acredito que essa aqui não vai passar. Fica à vontade, Gustavo. Posso? Você deve. Obrigado. Cleitinho, você tem sido uma... Ovelha negra? Não começa. Você tem sido uma boa surpresa para mim nesta casa. Tá bem? Cada um com seu estilo. Claro. Somos 77, claro. Não adianta quererem que eu tenha o seu estilo, porque eu não conseguirei. Até porque eu não consigo vestir a camisa do América, apesar de simpatizar um pouco. A minha é outra. Mas você tem sido para mim uma grata surpresa e criamos uma boa relação. Sim. Mas eu vou me permitir discordar. Sim, claro. No que diz respeito à questão do Fundo de Erradicação da Pobreza, que é esse projeto dos 2%, de 25% para 27% de alguns produtos. Não há majoração ou aumento de impostos quando nós estamos tratando desse projeto. Mais do que isso, este projeto, esse fundo existe, foi criado por uma lei em 2011, ainda no governo Anastasia. E aí você pode falar assim, mas era seu político, era do seu partido e tal. Naquela época, votamos a favor para a criação deste fundo. Esse fundo tinha seu prazo de validade vencendo em 2015. Naquela época, então, o governador Fernando Pimentel encaminhou um projeto para que se mantivesse este fundo, para que se mantivesse esses impostos, essa majoração de 2%, que havia sido feita lá em 2011, é verdade, de 25% para 27% de alguns produtos, para que se mantivesse esse fundo de erradicação da pobreza. O que se quer fazer agora é exatamente a mesma coisa. É se estender por mais, agora, se não me engano, 6 anos, isso, a manutenção daquilo que já é hoje o imposto cobrado sobre... Espera aí que eu te falo. Cerveja sem álcool e bebidas alcoólicas, cigarros, armas, refrigerantes, bebidas isotônicas, energéticas, rações, perfumes, água colônia, telefones celulares, alimentos para atletas, câmeras fotográficas, equipamentos para festa esportiva, já era algo que já existia. Por que não tratar da redução de impostos? Eu sou um defensor da redução de impostos, concordo plenamente. É que o momento não nos permite. A situação do Estado, fiscal e financeira do Estado, é horrorosa. Vossa Excelência falou isso daí agora há pouco, logo no início do seu pronunciamento. Única e exclusivamente por essa razão, eu não defendo aqui agora a redução dos 27 para os 25. Por que da manutenção? Para mantermos o Fundo de Erradicação da Pobreza e porque o Estado não conseguirá manter o seu trabalho social, em especial de erradicação da pobreza, sem os 600 a 800 milhões que se arrecadam com esse projeto todo ano, né? Então, por esta razão, eu vou me permitir discordar e te trouxe esses argumentos. Quero acreditar que ainda nesta gestão, que ainda se estenderá por mais 3 anos da atual gestão do governo estadual, nós tenhamos a oportunidade de ter um Estado sanável financeiramente para poder, então, trabalhar a redução de impostos. Obrigado pela parte. Gustavo, eu que agradeço. Você sabe o respeito que eu tenho por Vossa Excelência. Pode ser algumas distorções aqui, mas
É uma opinião que eu tenho, você mesmo falou que não era momento, também não era momento de dar jeton para a secretária, é para reduzir e essa casa aumentou. Então, se a gente está passando por um momento difícil, quebrado, a gente está cortando gasto e não aumentando gasto. Mas é, fica, porque aí aqui está a moral da questão do imposto também, João Vitor, que não vai também reduzir, vai manter do jeito que está. E do jeito que está, as empresas estão tudo saindo de Minas Gerais, a verdade é essa. Fica à vontade. Deputado Cleitinho, quero te cumprimentar pela sua fala e dizer que eu compactuo com o que disse Vossa Excelência. Eu quero deixar clara aqui a minha posição. Sou radicalmente contra a volta da CPMF em Brasília. Conversei hoje com o deputado do nosso partido, Daniel Coelho, líder do partido no Congresso. O partido já se manifestou contra, por unanimidade da bancada, contra a volta da CPMF, o que muito me alegra. Então, sou contra a volta da CPMF e sou contra qualquer mudança tributária que venha piorar a situação do contribuinte aqui. E a gente ter coerência na vida pública é muito bom, porque a gente não precisa de ter adaptação de discurso de acordo com o governo. Eu votei contra aumento de imposto no final do governo Anastasia, quando eu era do partido dele. Eu votei contra o aumento de imposto no governo do Pimentel, quando eu era oposição. E no atual governo, quando me considero um deputado independente, sou contra também. Tudo que o Brasil não precisa no momento é de aumento de imposto. Então, fui contra no passado, quando eu era governo, fui contra no passado, quando eu era oposição, e continuo contra o aumento de imposto agora. Está de parabéns e seremos parceiros nessa luta. Mineiro não aguenta mais... Conclui, por favor. Para encerrar, deputado. Mineiro não aguenta mais pagar um centavo de imposto. E por isso que é bom ter coerência, a gente não precisa ter discurso adaptativo a cada governo. A palavra, deputado Elismar Prado, dispõe de 6 minutos. Obrigado, presidente. Gostaria de aproveitar as discussões anteriores aqui nessa tribuna. Se falou muito aqui da questão dos impostos e deixar claro aqui tanto o compromisso que eu fiz em todas as minhas campanhas, bem como também o deputado federal Wellington Prado, que foi deputado por 2 mandatos consecutivos nessa casa, que nós temos um compromisso público, inclusive registrado em cartório, e um compromisso feito com toda a sociedade, que independentemente dos governos, nós lutamos em favor dos que mais precisam e contra, inclusive, os aumentos de impostos e criações de taxas. Votei aqui contra, por exemplo, no governo passado, do aumento do imposto que incide sobre os combustíveis, quando fui deputado federal em relação à energia elétrica, da mesma forma, participei da CPI que investigou aí a cobrança de 9 bilhões a mais das contas de luz de todos os consumidores do Brasil, inclusive aqui de Minas Gerais. Houve um reconhecimento de um erro na metodologia do cálculo tarifário e até hoje não houve essa devolução aos consumidores. E nós estamos comemorando agora 29 anos do Código de Defesa do Consumidor, né, que é de 1990. Então, eu acho uma questão interessante até para poder fazer toda essa discussão, à luz do Código de Defesa do Consumidor. Né? Foi discutido aqui e nós vamos discutir ainda muito nesse processo e a intenção do governo do Estado de privatizar a CEMIG. Lembrando que já houve no Brasil um processo de privatização nos anos de 1990, o Brasil sob a presidência do presidente Fernando Henrique Cardoso. E o resultado foi o seguinte: aumento vertiginoso da inflação, aumento das tarifas de energia elétrica, né, redução da qualidade do serviço em todos os estados onde houve esse processo de privatização. E por que isso ocorre? Porque nós vivemos num estado, né, onde o nosso sistema econômico, todas as estruturas, né, são voltadas ao que? À lógica do capital. É um sistema capitalista, né, que almeja o lucro acima de tudo. Não vou fazer juízo de valor, que não dá tempo também. Se é o melhor sistema, pior, né, se é bom ou se é ruim, mas é a nossa realidade.
Né? Então, nessa relação de consumo, onde de um lado você tem os consumidores, de outro lado os fornecedores de serviços ou de, né, mercadorias, produtos, você existe, tem um desequilíbrio muito grande. Por isso o consumidor é aí a parte mais fraca nessa relação de consumo, e a gente defende, acima de tudo, o interesse público e dos consumidores. Nessa área do setor elétrico é um absurdo. Né? E se você observar o que ocorre no mundo, tenho dados aqui do DIEESE, por exemplo, a China, que responde por 27% de toda a capacidade instalada mundial, né, de produção de energia elétrica, através dos sistemas das hidroelétricas. O mesmo ocorre com o segundo país em capacidade instalada, Estados Unidos. 73% das hidrelétricas pertencem a órgãos ou empresas públicas. Canadá e Noruega, onde predomina a fonte hidrelétrica, a participação do setor público chega a alcançar 90%. E na Índia, 93%. Porque eles sabem que isso é estratégico. Isso é patrimônio do povo. E o que o governo do estado aqui quer? Vender a CEMIG a preço de banana, o que vai significar exemplo do que já ocorreu no país, em outros estados, e o que já ocorreu no mundo. Inclusive, muitos países, como Inglaterra e outros, estão revendo esses processos para poder retomar essas empresas para o controle público, porque o que ocorreu nesses lugares foi mais precarização, demissões, aumento da conta de luz e falta de controle. Porque se hoje nós temos algum controle público ainda, né, é porque essas empresas estão vinculadas aos estados, ao setor público. O que nós temos que fazer é, a partir do que nós temos, combater injustiças, lutar por redução de tarifa, melhorar a qualidade do serviço, mas não fazer entrega. Porque aí as empresas não vão ter mais nenhum compromisso social com a nossa sociedade. Por exemplo, só para terminar, aquela comunidade mais distante, ou aquela pessoa que está na zona rural, pequeno produtor, você acha que a empresa vai ter algum interesse, porque ela não vai ter lucro, de levar energia elétrica até lá? Não vai. Da mesma forma, o fornecimento, aí é a distribuição de água, serviço de saneamento. Muitos prefeitos de Minas Gerais, inclusive de pequenos municípios, já estão preocupados com a possível privatização da Copasa, porque são municípios que podem ficar sem atendimento, porque não seriam lucrativos e não seriam, né, de interesse de uma possível empresa privada nesse setor de saneamento de operar o serviço ali em centenas de localidades. Então, fica esse alerta, o tempo é curto, mas nós vamos discutir hoje na Comissão de Defesa do Consumidor os 29 anos do Código, e a gente não pode abandonar essa luta para não ter retrocesso no país e bem como aqui em Minas Gerais também. Obrigado. Muito obrigado, deputado Evismar Prado. Esgotado o prazo destinado à primeira parte, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência. As comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para questão grandes de ordem, senhor presidente, da próxima reunião. Aguardo que, por favor, que ainda tem alguns procedimentos a serem feitos. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 2.740 a 2.753, 2.761 a 2.763 de 2019, da Comissão de Educação, 2.754 a 2.756 a 2.760 de 2019, da Comissão do Trabalho. 2.755, 2.766, 2.764 a 2.766 de 2019, da Comissão de Meio Ambiente. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva da matéria nas seguintes reuniões. Comissão de Esporte, Transporte e de Desenvolvimento Econômico, reuniões ordinárias de 10/9/2019 e Comissão de Saúde, reunião ordinária de 11/9/2019, ciente, publique-se. Requerimento ordinário número 66/2019 do deputado Tiago Cota, solicitando retirada da tramitação dos projeto de lei número 1058/2019, que aguarda parecer em comissão. A presidência defere o requerimento.
de conformidade com o inciso 8º do artigo 232 do Regimento Interno. Votação de requerimento número 220/2019 da Comissão dos Direitos da Mulher, e que requer que seja encaminhado ao chefe de Polícia Civil o pedido de informações sobre o atendimento especializado às mulheres vítimas de violência doméstica no município de Sabinópolis. A mesa opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento. Aos deputados e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 342/2019 do deputado Fernando Pacheco, em que requer que seja encaminhado ao secretário de Estado da Saúde pedindo informações sobre informações consubstanciadas em cópia do convênio celebrado entre o governo do Estado e o Hospital de Cataguases, Santa Casa de Misericórdia, em outubro de 2003, o qual prevê a construção de um pronto-socorro e de uma nova UTI adulta e neonatal nas dependências do estabelecimento. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento. Deputados e deputados que aprovam, mesmo quando se encontram, aprovado. Votação de requerimento número 450/2019 da Comissão de Cultura, que requer que seja encaminhada ao presidente do Conselho Estadual de Patrimônio Cultural de Minas Gerais, pedindo informações sobre o estudo para instauração do processo de tombamento da capela Nossa Senhora do Patrocínio, localizada no município de Virginópolis. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1. Em votação, substitutivo número 1. As deputadas e deputados que aprovam, mas como se encontram, aprovado. Votação de requerimento número 548/2019, do deputado professor Wendel Mesquita, em que requer que seja encaminhada à Diretoria-Geral do Instituto Mineiro de Gestão de Águas, pedindo informação sobre os impactos de concessão de outorga e de uso de água para atender a AVG Empreendimentos Minerais em Sabará, nas comunidades do seu entorno. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Votação de requerimento número 608/2019, deputado Ulisses Gomes, em que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Transporte e Obras Públicas pedindo informações sobre o cronograma de retomada das obras de restauração, aumento de capacidade de aplicação da rodovia BR-491 no trecho de Varginha e o entroncamento com a 381. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Deputados e deputados que aprovam, mesmo quando se encontram, aprovado. Votação de requerimento número 627/2019 da Comissão de Segurança Pública, em que requer seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação pedindo informações sobre a existência de auto de vistoria do Corpo Bombeiro AVCB de todas as escolas estaduais de Juiz de Fora. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma substitutiva número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. As deputadas e deputados que o aprovam, menos como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 454/2019 da Comissão de Saúde, que requer que seja encaminhada ao secretário de Estado da Saúde pedindo informações sobre o quanto tem sido repassado de verba ao município de Januário no ano de 2019. Se houve atraso em repasse destinado ao município, mas quais programas da secretaria estão ativos e quanto é investido? E se há planos para a implementação de novos programas? Quais seriam e quanto seria investido? Mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma substitutiva número 1 que apresenta em votação substitutiva. Os deputados e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Votação de requerimento 2067/2019 da Comissão de Assuntos Municipais, que requer que seja encaminhada à presidência da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, pedindo informações sobre o procedimento adotado quanto da aprovação de loteamento tocante a equipamentos relacionados a serviços de abastecimento de água potável e esgotamento sanitário realizado pelo empreendedor. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma substitutiva número 1 que apresenta. Em votação substitutiva número 1, os deputados e deputados que a própria mesa se encontram, aprovado. Com a palavra, pela ordem, deputado Mauro Tramonte, que já tinha manifestado anteriormente. Senhor presidente, demais deputados, senhoras e senhores, só para fazer um lembrete aqui às prefeituras, que está terminando dia 15 de setembro agora as inscrições para os interessados em participar do certame Programa Museu Seguro, que promoverá uma seleção de empresas para a elaboração de implementação de projetos de segurança contra incêndio e pânico para os museus de todo o estado de Minas Gerais. Bem,
dividida em duas seleções, o certame vai aí aportar 3 milhões e meio de reais para a elaboração e implementação desses projetos de segurança contra incêndio e pânico e também para a confecção de programas de segurança no plano museológico. A primeira fase desse edital vai destinar 1,5 milhão às prefeituras mineiras, está com inscrições abertas. Se não foi informado ainda, né, se o governo não informou os órgãos de imprensa, para que os órgãos de imprensa possam informar a população dessas cidades e que possam informar também aos prefeitos dessas cidades. Mais uma vez, a primeira parte do edital, que vai destinar 1,5 milhão às prefeituras mineiras, está com inscrições abertas. Os interessados têm até o próximo domingo agora para se inscrever por meio da plataforma digital do Fomento e Incentivo à Cultura, que está disponível no site www.cultura.mg.gov.br. Então, desde março deste ano, nós fizemos diversos requerimentos aí perante a Comissão de Cultura, que nós fazemos parte, e pedindo ao Estado que fossem criadas políticas públicas para a proteção desse nosso patrimônio cultural e histórico, nossos museus e igrejas. E até que, enfim, foi aberta essa oportunidade. Então, Minas é um dos estados mais ricos em patrimônios culturais do país. Já era hora de uma política pública voltada para a proteção dessa riqueza ser aberta. Então, está aí, senhores prefeitos, senhores vereadores de todo o estado de Minas Gerais. Até domingo, aí as inscrições poderão ser feitas para a primeira etapa, para a proteção de museus e esse tipo de coisa. Então, é interessante a participação. Estamos aqui divulgando, fizemos vários requerimentos aí para fomentar esse tipo de coisa, e vamos continuar fazendo aqui os nossos requerimentos, pedindo mais atenção para toda Minas Gerais. No mais, é só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Não. Obrigado, deputado Mauro Tramonte. Com a palavra, pela ordem, deputado Coronel Sandro. Mais uma questão de ordem, senhor presidente. Muito obrigado. Hoje, na 21ª reunião ordinária da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, foi colocado em votação e aprovado o projeto de lei número 319/2019, que institui a Semana Estadual Paulo Freire e dá outras providências. Naturalmente que no mérito eu tenho todas as ressalvas e esse projeto tem o meu repúdio, mas não é sobre mérito que eu vou falar aqui agora, e sim sobre questão regimental. Ocorreu uma irregularidade regimental na aprovação desse projeto, razão pela qual eu apresentei um requerimento aqui em plenário solicitando a anulação dos atos praticados hoje na Comissão de Ciência e Tecnologia, que dizem respeito ao projeto de lei 319/2019. Vou fazer a leitura do requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, o deputado que este subscreve com fundamento nos artigos 165 a 167, combinado com o artigo 82 do Regimento Interno, vem formular a presente questão de ordem para que, sendo aplicada correta e literalmente o artigo 46, parágrafo 1º do Regimento Interno, sejam anulados todos os atos praticados na 21ª reunião ordinária da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, relativos ao projeto de número 319/2019, que institui a Semana Estadual Paulo Freire e dá outras providências, pelos motivos que passa a expor. 1. No decorrer da citada reunião da comissão, a senhora presidente, descumprindo o disposto no parágrafo 1º do artigo 46 do Regimento Interno, que determina ser vedado o exercício de presidência dos trabalhos da Assembleia ou de comissão quando da apreciação de matéria de autoria do próprio parlamentar, praticou todos os atos relativos à apreciação do PL 319/2019 de sua autoria, quais sejam: A. Iniciou a apreciação da matéria. B. Indagou ao relator se estava em condições de emitir seu parecer. C. Tendo em vista a resposta positiva, passou-lhe a palavra. D. Fim da leitura do parecer, colocou-o em discussão. E. Não havendo quem o quisesse discutir, encerrou a discussão. F. Colocou em votação o parecer. G. Fim da votação, declarou aprovado o parecer. 2.
Todos os atos foram praticados de forma pública e estão registrados em áudio e vídeo pela TV Assembleia no horário compreendido entre 9h39 e 9h41. Entretanto, alertada pela assessoria técnica quanto ao vício inerente ao processo, a senhora presidente passou a presidência para o deputado Betão, que é o vice-presidente, que, por sua vez, anunciou a discussão e votação de alguma proposição que não foi identificada, pois não há menção alguma à sua natureza, ao seu número ou ao seu conteúdo. Ou seja, discutiu-se e votou-se algo inexistente, não se podendo nem mesmo admitir a presunção de que os atos sejam relativos àquela proposição que havia sido anteriormente discutida e votada, pois o artigo 284, inciso 1 do regimento interno, veda expressamente tal procedimento. Assim, pelos motivos expostos, requer ao presidente que, como fiscal da ordem e fiel intérprete das práticas regimentais na casa, determine a imediata anulação de todos os atos relativos ao projeto de lei 319/2019, praticados na 21ª reunião ordinária da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Está assinado, deputado Coronel Sandro. Muito obrigado, senhor presidente. Pelado, presidente. Deputado Coronel Sanders, o pedido de Vossa Excelência será analisado pela presidência e dará a resposta oportunamente. Com a palavra, deputado. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, deputado Betão. Obrigado, presidente. Eu participei dessa votação que o coronel se refere. Eu acho que é querer forçar uma barra, está tudo público, né? Foi feita a votação, normalmente o coronel não estava nem presente na sessão. Mas não é sobre isso que eu queria falar, não, presidente. Eu quero concordar aqui com a fala do deputado Cleitinho a respeito pelo fato de ele se colocar contrário a essa proposta da nova CPMF, que vem sendo proposto pelo governo Bolsonaro. É mais um estelionato eleitoral que está sendo praticado por esse governo federal. Por que mais um estelionato eleitoral? Porque o Bolsonaro, como não apresentou absolutamente nada, o povo que votou nele não sabia, por exemplo, que durante o governo Temer, que ele era contra a reforma previdenciária do governo Temer, ele apresentou uma proposta de reforma muito pior do que o que ele era contra. E agora apresenta uma proposta de CPMF que jamais foi dito por esse governo. É um governo estelionatário. Quer resolver problema de finanças? Nós precisamos é taxar as grandes fortunas. Nós precisamos taxar as grandes heranças. Nós precisamos cobrar os lucros, os impostos dos lucros e dividendos que não são cobrados dos rentistas que aplicam dinheiro aqui no Brasil, que sequer pagam imposto sobre propriedade de veículos, de helicópteros, de jatinhos, de embarcações. São isentos de tudo. E querem agora cobrar do povo brasileiro reeditar uma CPMF. Quem viveu nesse período, eu paguei a CPMF, deputada Beatriz Cerqueira, você sacava, fazia um saque e já descontava direto ali na sua conta. O extrato vinha, cada saque, um desconto. Cada saque que você fazia, ou depósito que você fazia, era um desconto. Então, quero registrar aqui o meu repúdio, concordar contrário a essa proposta CPMF, porque é um verdadeiro estelionato eleitoral. Obrigado, presidente. Vem à mesa, requerimento do deputado Ulisses Gomes, que o deputado que subscreve na forma regimental requer Vossa Excelência a palavra pelo artigo 70 do regimento interno para da tribuna tratar do assunto relevante e urgente. A presidente defere o requerimento e fixa o prazo ao orador no prazo de 20 minutos. Uma palavra ao deputado Ulisses Gomes. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, quero te agradecer, presidente, pela oportunidade de a gente poder, mais uma vez, na tribuna, responder à sociedade, principalmente nesse momento em que o debate começa a acalorar, a esquentar um pouco na casa.
e cada um começa a se posicionar. E eu quero aqui registrar, né, a nossa fala ontem provocou essa oportunidade onde o deputado líder do bloco do governo aqui, deputado Gustavo Valadares, veio tentar defender o quase indefensável, sobretudo o governo que até então, nem o PSDB, que se apoderou, deputada Via, deste governo, não tem defendido, não tem se posicionado. E ele falou a alegria dele estar novamente aqui nesta tribuna, depois de tanto tempo, porque o que a gente lembra, os últimos momentos em que os deputados do PSDB subiam aqui, eram para atacar o então candidato Zema, que o deputado Betão aqui chamou o governo federal de estelionatário. A gente pode chamar que o governador parece ser um estelionatário quando, ainda na campanha, propunha várias ações, né, do seu partido novo e, quando assumiu o governo, vem contradizendo muitas das ações na prática. Mas eu quero aqui lembrar que o deputado, à época, subia nesse plenário para atacar o então candidato Zema, né, o criticando de várias ações. E, naquele momento, a população mineira, mais de 70% da população rejeitou o PSDB no segundo turno, dando a oportunidade do Partido Novo, então, do governador, do então candidato, hoje governador Zema, governar Minas Gerais. E aí a gente começa a ter a oportunidade de comparar, de avaliar as situações dos momentos em que governamos Minas Gerais. E, obviamente, nós vamos ter várias opiniões. Mas os dados não mentem, os fatos estão aí para a gente não só avaliar, mas ver mesmo, e os números comprovam isso. E aquilo que a gente tentou comparar ontem, ao comentar aqui do que o governador Zema vem copiando do governo passado, e o deputado Gustavo Valadares quis aqui dizer que, entre aspas, o pior governador, eu estou achando que ele estava querendo, mas não consegue lembrar do Aécio. Talvez o melhor, então, seja o ex-governador Aécio Neves, que o PSDB esconde, né, talvez escondendo junto com as malas de dinheiro que apareceu e até então não prende o ex-governador Aécio Neves. Porque eles tentam esconder ele de todo jeito. Talvez esteja escondendo junto com o Queiroz, se a gente puder fazer uma comparação. Porque não consegue aparecer, a polícia não consegue cumprir com a sua obrigação, a justiça não consegue terminar o processo, que está claro, provado, e que o PSDB esconde a todo momento. É triste ter que fazer essas comparações, mas essas lembranças, porque este sim foi um dos piores governos, que enganou a população e foi rejeitado o governo, depois de 12 anos do chamado choque de gestão, e a deputada Bia vai lembrar muito bem desse período, do choque de gestão que não dialogava com os sindicatos, que rejeitou a educação, que sucateou a educação em Minas Gerais, sucateou o Estado, quebrou o Estado de Minas Gerais e, desde o ano de 2013, começou a fazer aportes extras. Isso que o deputado anteriormente aqui tentou dizer, que o governador Pimentel fez no governo, que tentou corrigir os erros do déficit que o chamado choque de gestão provocou em Minas Gerais, o que aconteceu, na verdade, foi na época de Aécio, Anastasia, Alberto Pinto Coelho, que quebraram o Estado. A época do governo Lula, do governo Dilma, que nós tínhamos avanço no país e recursos em Minas Gerais, que era um momento de se pensar uma ação e um projeto para equilibrar as contas de Minas, eles escondiam o déficit fiscal com o chamado choque de gestão. E quando entregaram o governo em 2014, em 2015 o governador Pimentel assumiu com um déficit de mais de 7 bilhões de reais. E a tentativa de implementar ações para melhorar a economia de Minas estão tendo impacto agora. Isso ele não aceita falar. O que nós falamos aqui na tribuna ontem, que os impactos de 10% de melhoria na arrecadação está dando uma condição melhor para o governador Zema, da melhoria dos resultados na segurança pública, que o governador vem soltando elogios e propaganda a todo momento, que foram implementadas no governo passado, ele não tem coragem de vir aqui dizer quem implementou. Na melhoria na economia, na arrecadação, na melhoria nos índices de segurança pública, nas melhorias de geração de emprego. Isso ele não fala. Ele consegue dizer as benesses e os bons resultados nesse primeiro semestre em Minas Gerais. Mas quem implementou, qual governador teve a coragem, teve a ousadia, né, de implementar isso nos últimos anos, ele não tem coragem.
E talvez ele não tenha coragem, não queira lembrar, quando o governo, à época, finalzinho da Anastasia e do governador Alberto Pinto Coelho, meteu a mão no FUPENG, acabou com o Fundo de Previdência dos Servidores em mais de 4 bilhões de reais, e depois anulou vários empenhos. Nós estamos falando um total de quase de 5 bilhões de reais que foram aportes extras no governo federal para eles conseguirem fechar as contas, senão não fechava as contas naquele momento, meu nobre amigo, colega, deputado Gustavo Valadares. Então tem que lembrar a forma como eles meteram a mão no dinheiro do servidor, acabou com o FUPENG para poder fechar as contas e mesmo assim entregar um governo com déficit de mais de 7 bilhões de reais. Este foi o governo maravilhoso que o PSDB deixou para Minas Gerais. E continua escondendo o ex-governador, hoje deputado federal, que não deu conta nem de fazer campanha direito, Aécio Neves, porque não tem coragem de relembrar o período. Obviamente vão se esconder nos investimentos que Minas teve à época do governo do presidente Lula. Isso também não tem coragem de falar. São muito bons em marketing para se apropriar de ações dos outros. Foi assim no governo que eles tiveram, se apropriando dos investimentos do governo Lula em Minas Gerais, e tem sido agora ao se apropriarem do governo Zema e os dados e resultados dos investimentos e ações que nós promovemos nos últimos anos, que estão tendo impacto e resultados agora. Concedo uma parte à companheira deputada Bia. Obrigada, deputado Ulisses Gomes. Eu quero, de forma pedagógica, didática, trazer duas explicações. A primeira diz respeito à questão orçamentária da educação. E, neste caso, sim, é responsabilidade do governador Zema no que se refere à execução do orçamento da educação em 2019. Nós temos um fundo que é a manutenção e desenvolvimento do ensino. Então, são recursos vinculados que a Constituição Federal diz, olha, 25% destes impostos arrecadados obrigatoriamente devem ser investidos em educação. 25%. Então, é daquilo, de forma didática, que entra no caixa, que entra no bolso, dos 25%, daquilo que entra, 25% daquele recurso que entrou, que o Estado efetivamente arrecadou, tem que ser investido em educação. Então, não é uma ficção, não é uma possibilidade, não é uma previsão. É do que efetivamente entrou de dinheiro nos cofres do Estado, 25% daqueles impostos precisam ser aplicados em educação. Então, por isso, deputado Ulisses, a responsabilidade em 2019 é sim do governador Romeu Zema, quando não investe do que ele arrecadou, os 25%. Ele deveria investir 25%, no primeiro semestre investiu 17,45%. E numa comparação, que a gente está no dia das comparações, Romeu Zema conseguiu ser pior do que o período Aécio Neves, porque da série histórica, a série histórica é quando a gente pega um período, dos últimos 16 anos, o investimento em educação foi o pior no primeiro semestre de 2019. Então, neste caso, sim, é uma responsabilidade exclusiva do governador Romeu Zema quando não investe o mínimo constitucional do que ele arrecada neste ano de 2019. Qual é a consequência disso? A consequência é seu parcelamento do salário. A consequência é o parcelamento do 13º mais vezes do que de demais das outras categorias, porque tem recurso vinculado. A consequência, 80 mil crianças fora da educação integral no primeiro semestre. A consequência, 60 alunos numa sala de aula do ensino médio. A consequência, proibir o curso profissionalizante lá na escola estadual em Betim, Simão da Cunha ou Renato Azeredo, em Betim. A consequência é não possibilitar que 80 jovens estudem à noite na educação de jovens e adultos, lá na escola estadual Juscelino Kubitschek, em Betim. Essa é a consequência na vida prática. Então, eu espero, de forma didática, ter explicado por que que a gente insiste nos 25% e por que que eles são importantes, para não chegar no final do ano, fazer aquela maquiagem. Empenhar para a população compreender significa que o dinheiro não chegou na escola.
Não chegou no salário da professora, não chegou na alimentação escolar. Então, espero didaticamente ter explicado o que, que significam os 25% e a sua importância para a educação. A segunda, rapidamente, deputado, me permita, é explicar a luta pelo piso salarial profissional nacional. Se nós formos identificar os governadores que lutaram contra o piso, a nossa memória primeiro remonta ao governador Aécio Neves, porque remonta a 2008, porque a Lei Federal do Piso é a Lei 11.738 de 2008, que deu aos estados e municípios 2 anos para eles se organizarem de forma a cumprir a legislação e pagar um piso que era mínimo, piso mínimo, não era teto. 2010, o governo não havia se organizado para o pagamento desse piso e a demanda havia sido judicializada por outro status, com apoio do governo de Minas à época, para considerar inconstitucional o piso salarial da professora. Perderam essa discussão no STF em 2011, abril de 2011. Naquele momento, o governador Antônio Anastasia havia aprovado uma lei nesta casa instituindo subsídio como forma de remuneração. O subsídio era teto. Nós estávamos discutindo piso. Espero estar sendo didaticamente correta, né? Espero que as pessoas estejam compreendendo a diferença entre o teto e o piso, que é o mínimo. Em 2011, foi uma greve de 112 dias. Por quê? Porque, naquela oportunidade, o governador não aceitava pagar o piso, mas queria o subsídio, que significava o fim do quinquênio, biênio, trintenário, gratificação de pós-graduação, gratificação de regência das professoras. Nenhuma outra gratificação poderia ser acumulada com o subsídio, porque essa é essa forma de remuneração em parcela única. 112 dias de greve. Um secretário de Estado, chamado Danilo de Castro, em nome do governador à época, assinou um acordo em que, sim, faria o pagamento do piso salarial profissional nacional como piso, vencimento básico. Nesse mesmo período, a maioria da categoria pôde fazer opção remuneratória entre vencimento básico e o subsídio. A maioria optou pelo vencimento básico. Quando chegou em novembro, o governo desconsiderando, por isso que a assinatura do Danilo de Castro foi considerada um risco na água na época, não é? Porque não valeu de nada, não teve valor nenhum político, ele não honrou o que assinou e impôs em votação aqui nessa casa o subsídio como forma de remuneração. O curioso é que isso só foi imposto à educação. O policial militar não receberia por subsídio. Os trabalhadores da Secretaria da Fazenda não receberiam por subsídio. E nós nos perguntávamos por quê. E nós mesmos respondíamos à época. Porque se o subsídio fosse bom, ele teria sido proposto para toda a categoria. O subsídio significou um congelamento da carreira no que se refere às promoções por 5 anos. Significou zerar o tempo de trabalho das pessoas para as progressões. Tem gente que faltava 1 mês para a sua progressão, zerou o tempo. O subsídio fez que a professora, que estava quase se aposentando, estava lá na letra M, P, que a nossa carreira é o alfabeto inteiro, né? Não sei se é porque nós somos professoras, é o alfabeto inteiro. Aí pegou a professora que estava lá na letra P, trouxe ela para a letra A. Por isso que hoje você encontra tantas professoras aposentadas que estão aposentadas na letra A, que é o início da carreira. Você não encontra isso em outras categorias profissionais. Quando chegou em 2015, nós conseguimos acabar com o subsídio, voltar com o vencimento básico como forma de remuneração, que poderia ser, poderíamos aí acumular outros benefícios e vantagens. Foi um projeto de lei votado aqui na Assembleia Legislativa. E um planejamento para se chegar ao piso salarial profissional nacional. Parte deste planejamento foi cumprido, parte não foi cumprido. O que nós queremos agora, primeiro, tem um reajuste do piso salarial, que o Ministério da Educação define anualmente, e este ano foi definido, que é de responsabilidade
do governador do estado. Se em 2019 o governador for Romeu Zema, imagino que seja, é ele o responsável por este reajuste, não é outro governador. E, de fato, há pendências que precisam ser resolvidas. Então, é fundamental, de fato, o governo não começou este no dia 1º de janeiro, mas o governo, ele governa um estado que tem a sua vida antes dele e que tem uma constituição do estado e que tem milhares de profissionais da educação que, quando de campanha, o governador Romeu Zema se comprometeu em cumprir o piso salarial profissional nacional. Me lembro que ele encaminhou o documento ao Sindicato Único dos Trabalhadores em Educação, assumindo compromissos em relação às reivindicações da categoria. O que nós queremos é um processo de negociação e que planeje e que discuta. Ignorar a realidade não fará com que ela desapareça. Nós queremos que o governador Romeu Zema discuta a receita, não a despesa. Olha para a escola lá em Itajubá, Ulisses. Você vai cortar o quê da escola? A professora? A água? A cantina? Olha para o posto de saúde ou para o hospital. Você vai cortar o quê? O soro? Seringa? Olha para a delegacia, você vai cortar o quê? Que já está faltando. Você vai cortar o policial civil? Você vai cortar a gasolina do carro da polícia? Olha para a cidade. Qual é o trecho do asfalto que vai ficar sem... o trecho da rua que vai ficar sem asfaltar? Porque, quando a gente discute pela despesa, nós estamos discutindo é isso. É o que será cortado. Então, olha nos equipamentos públicos e vamos discutir o que ainda... é possível cortar? A gente enxerga alguma coisa para ser cortada na escola? Então, o caminho está errado. Não é pela despesa que a gente vai resolver os problemas de Minas Gerais. Mas eu não vi ainda ninguém discutir as isenções de receita própria. Porque Minas Gerais renuncia de receita própria, fora a Lei Candir, quase ou mais da metade de todo o investimento em educação do estado. Não era hora da gente rever isso? Não era hora que quem tem mais pague proporcionalmente mais e o povo que tem menos nem talvez pague menos ou nem pague impostos? Porque também a discussão da reforma tributária ela é de acordo com a conveniência. Quem tem a moto paga o seu IPVA, mas o iate e o helicóptero não pagam. E é do iate e do helicóptero que nós temos que tirar o dinheiro para fortalecer a educação pública, não é da moto. É essa inversão que eu acho que é precisa ser feita e eu não tenho dúvida de que a população quer debater pela receita e não pela despesa, porque pela despesa quem vai pagar a conta é o povo brasileiro. Eu espero ter conseguido trazer a memória do que foi a nossa luta pelo piso salarial, que transcende governos, porque a educação precisa ser uma política de Estado, mas que nos marcou profundamente o subsídio, a retirada do quinquênio, do biênio, do trintenário da professora aposentada, direitos que existiam e que nos foi muito caro, porque nós não conseguimos resgatar no todo. Aquilo que foi feito conosco em 2011 foi criminoso e a gente não conseguiu resgatar. A gente vai em escolas no Nordeste que têm uma infraestrutura belíssima, e a gente se pergunta, em comparação com a infraestrutura das nossas escolas, o que é que aconteceu. E eu te digo, deputado, o que é que aconteceu. No período de que o governo federal fazia investimentos magníficos, programa Mais Escola, Mais Educação, formação, mais creches, mais construção, que era o governo Lula, por uma disputa política, o governo Aécio Neves não fez adesão a programas estruturais. Aqueles governadores que pensaram no povo fizeram adesão a programas estruturais na educação e hoje tem uma outra infraestrutura. Minas Gerais ficou parada no tempo, porque o governador Aécio Neves fez a política para si e não a política para o povo mineiro. Essa é uma grande diferença em relação à infraestrutura das escolas que nós temos no estado, escolas que funcionavam em motel desativado, escolas que funcionavam em posto de gasolina, escolas que têm como quadra ou lugar para esporte um cimento batido. É assim a realidade de muitas das nossas escolas. E esse atraso estrutural, nós pagamos por ele por muito tempo. É uma geração que tem... é uma geração que está pagando a conta do que aconteceu na educação pública, incluindo aí as professoras. Deputada Bia, deixa eu só concluir com a deputada Bia aqui. Eu queria parabenizar a Vossa Excelência, merece palmas, porque me faz resgatar uma frase muito importante, né, que Che Guevara falava. Um povo sem memória histórica é um povo sem coluna vertebral. E há quem queira negar a história.
E você aqui, Bia, trouxe toda a história de luta, de construção fundamental para aqueles que querem negar ou não a conhecem, ou para aqueles que viveram. E aqueles que viveram essa história, não tem como ser negada o desafio, a luta que foi para enfrentar os governos que quebraram Minas Gerais ao longo de 12 anos, vendendo uma fantasia de um choque de gestão e que hoje são tentados, ao longo desse processo, ser ignorado e ser esquecido. Nós enfrentamos um desafio muito grande de pegar Minas Gerais quebrada, o desafio que a gente pegou em 4 anos, no momento econômico e político desafiador da nossa história. Estamos do lado certo da história e o tempo comprovará isso. E a nossa luta aqui será, a todo momento, defendendo esse legado, aquilo que construímos e as conquistas que hoje, ao longo do tempo, vêm aparecendo e vêm tentando ser esquecidas e escondidas por este governo. Muito obrigado, deputado. Se ainda permitir, um tempo para o deputado Gustavo. Como é que chama o Gustavo? Tempo que o deputado Ulisses usou? Artigo 70? Artigo 70. Eu, como líder, posso solicitar, não posso? Eu vou dar mais 5 minutos para os dois. Não. Eu quero usar o artigo 70. Eu aceito 5. É preciso que Vossa Excelência formalize. Estou formalizando aqui agora. Não, mas aí, Vossa Excelência pode me conceder e eu assino. Mais 5 minutos para você e você. Obrigado, deputado. Ganhei 5. Não vai precisar, então. Enfim, tá bom. Então, vamos mais lá. 5 para Vossa Excelência. Os 5 serão meus? E depois Vossa meus. Tá bem. Isso, primeiro é. Vossa Excelência sabe o tanto que lhe respeito, assim como respeito a deputada Beatriz Cerqueira. Mas querer comparar governos com o último governo de Vossa Excelência, do PT, seria uma covardia da minha parte. Faz isso não. Em qualquer área, topo em qualquer área, segurança, saúde, educação, infraestrutura, desenvolvimento social, vai falando aí, o que mais? Já falei segurança? Qualquer área, marca o dia e a hora. Inclusive, Vossa Excelência tinha me falado que iria usar a tribuna no dia de amanhã, para que eu aqui estivesse para poder mas contrapor aí a oportunidade os seus apareceu, argumentos. E Vossa Excelência está aqui, ó, que beleza. Cheguei correndo. Isso. Cheguei correndo, mas cheguei. Mas vamos lá. Vamos falar de duas questões. Governos Aécio, 2003, 2010. Isso? 2003, de 2003 a 2010. Desconheço um governo do Estado que tenha feito tanto no Estado quanto aqueles governos. Em todas as áreas. Em todas as áreas. Desconheço. E não me venha com essa conversa de que foi surfar no governo, na época do governo Lula, porque o governo Lula, em especial, área da segurança pública, construímos inúmeros, quase 100 de presídios, reformamos, sem que 1 centavo do fundo penitenciário viesse ao nosso Estado, única e exclusivamente por perseguição do PT ao PSDB, àquela época. Não fala isso. Eu trago dados para comprovar. Se Vossa Excelência tivesse feito isso não um dia, seja injusto, de amanhã, ao invés de fazê-lo agora, às pressas, eu teria feito. Querer comparar governos é impossível. Segundo, o PSDB não esconde o ex-governador Aécio Neves. O ex-governador cumpre o seu mandato como deputado federal em Brasília. Recentemente, inclusive, ganhou de goleada do governador Dória, que quis expulsá-lo do partido a toque de caixa e tomou de 28-4. Ninguém aqui esconde o ex-governador Aécio Neves. Está cumprindo o mandato do deputado federal em Brasília. Se fosse deputado estadual, aqui estaria. Ninguém o esconde. Não existe isso. Mais do que isso, querer falar que nós deixamos um rombo no orçamento. Deputado Antônio Carlos Arantes, como é que se deixa um rombo de mais de 7 bilhões no orçamento se o governo do PT ou o desgoverno petista ainda teve condições de pagar o salário dos servidores em dia até 1 ano e meio depois do início da sua gestão? Quem é que pega um Estado quebrado e aguenta pagar salário em dia por mais 1 ano e meio? Quem criou este rombo que hoje vivemos e sofremos por conta dele foi o desgoverno do pior governador que o Estado já viu, chamado Fernando Pimentel, que acima de desconhecer a administração pública, foi irresponsável. Desde a escolha do seu secretariado, que nada sabia, nada conhecia, até mesmo da gestão do pouco, do pouco dinheiro que ainda tinha no caixa. Não discutam, nem com este governo atual,
nem com o atual, porque o atual governo está cumprindo com 6 meses de mandato compromissos do governo de Vossa Excelência, como o 13º do ano passado, que o seu ex-governador, o pior governador que o estado já viu, não pagou. Este governo de agora pagará durante o exercício de 2019 14 salários. 14, porque pagará os 12 deste ano, mais o 13º deste ano, além do 13º do governo passado, que não foi pago pelo governo passado. E vocês ainda querem discutir, comparar governos? Em que área? Qual foi a marca do governo Pimentel positiva? Me traga uma. Me traga uma. Quer discutir educação? Vamos lá, à época de governo Aécio, discutir a estrutura das escolas estaduais. Os prédios, como estavam e como foram entregues. A situação das próprias professoras. Ou vocês acham que a gente não quis dar aumento porque não queria, porque não gostava de professor? É porque não tinha dinheiro. Fizemos aquilo que era possível fazer, para não chegarmos ao ponto que vocês chegaram, de quebrar o Estado. Querer comparar seria covardia da minha parte. Eu não farei isso. Eu não farei isso. Não sei se Vossa Excelência, ao longo do seu artigo 70, não sei quanto tempo foi concedido, tratou da questão da Codemig. Tratou? Não. Ah, não, então está bem. Então não vou falar dela. Se tiver mais tempo, eu vou falar. Então está bem. Então não vou falar dela. Podemos falar amanhã. Mas então é o seguinte, não vamos fazer essa comparação, não vamos, porque seria desumano, covarde da minha parte para com Vossa Excelência e para com o seu partido, mesmo. E Vossa Excelência sabe o tanto, o quanto lhe gosto e lhe quero bem. Então, temos e vivemos realidades completamente diferentes. Minas viveu um bom tempo de 2003 a 2010, de 2010 a 2014, um péssimo e nebuloso tempo de 2015, até agora, até o final de 2018, e agora busca se reestruturar. Não será do dia para a noite. Não será do dia para a noite. E não será apenas com boas novas. Teremos medidas duras e amargas, mas tenho certeza que o faremos. Qualquer que fosse o governo que lá estivesse, não sendo do PT de Fernando Pimentel, estaria fazendo um governo melhor do que foi de Vossa Excelência. Sabe o quanto lhe gosto, né? Nada de pessoal na crítica e no embate, sabe disso. E espero que possamos continuar a debater 2003, 2004, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e, por que não, 19, sempre que quiser. Estarei aqui presente no plenário. Estava com saudade da tribuna. Um abraço, muito obrigado. Dois minutos, deputado, para concluir, por favor. O senhor tinha falado 5, presidente. Dois minutos, por favor. Baixou aqui, deputado. Agora, com todo respeito ao deputado, eu agradeço as palavras de respeito também, no sentido que não deixa de ser muito injusto. Se a gente for lembrar 2003, quando o governador, então eleito, Aécio Neves, assumiu Minas Gerais, com a folha de pagamento em atraso também, eles tinham que agradecer o presidente Lula, desde aquele momento, quando ele transfere dinheiro do governo federal e antecipa um acordo das estradas, da CID, para resolver o problema de Minas Gerais. Se não fosse aquela ajuda que o Partido dos Trabalhadores, governado pelo nosso presidente Lula, ajudasse o governador Aécio, o problema de Minas era maior ainda. Então, eles querem colar essa imagem que, infelizmente, a conjuntura econômica e política do momento nos impôs no período em que governamos Minas Gerais, com o governador Fernando Pimentel, e que hoje estamos vendo as medidas e consequências que foram adotadas dando condições ao governador Zema, porque é só dizer para mim que esses resultados que nós estamos tendo em Minas Gerais devem ser resultado de todas as políticas implementadas pelo governador Zema, votadas nessa casa. Quais? Que geram um impacto de 10% de receita a mais no Estado, que gera emprego das empresas que foram acordadas e investidas todas no governo passado e que têm geração de emprego neste momento. Dos investimentos na segurança pública, os impactos dos índices de queda de criminalidade em Minas Gerais que nós tivemos ao longo dos últimos anos, que tem um impacto significativo hoje e que o governador fica alastrando para todo momento do que ele tem conseguido. Me mostra que ação foi implementada para colher os resultados que nós estamos colhendo hoje. Isso não querem falar. O que fizeram
dos aumentos de folha de pagamento do governo Aécio Anastasia, sobretudo na Anastasia, aumentando a folha de pagamento para 2 anos em seguida, para que o governador Pimentel pagasse essa conta, aumentando a folha de pagamento quase 3 vezes mais na segurança pública, apesar, sim, dos policiais merecerem um aumento. Mas quem pagou essa conta? Montaram uma bomba relógio que caiu no nosso governo. Conseguimos, sim, muitos avanços. E nós vamos ter oportunidade, presidente, eu quero agradecer a coerência de Vossa Excelência de dar a oportunidade desse debate, de, ao longo do tempo, defender as ações que nós implementamos e os resultados que nós estamos colhendo do nosso governo ao longo dos últimos anos. Comparando o passado que deixaram para a gente e a realidade de hoje, que estão querendo esconder, fruto de muitas ações implementadas no nosso governo. Fica aqui registrada a oportunidade desse bom debate, que vamos avançar nos próximos... Quem sabe amanhã já, convido quem tiver a oportunidade, mas a oportunidade da gente pautar ação por ação, investimento por investimento e resultado por resultado daqueles que nós estamos colhendo aqui, de quem efetivamente plantou e merece o reconhecimento. Muito obrigado, deputado Ulisses Gomes. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 12, às 14 horas, com a ordem do dia ser publicada.